Mas bom, vamos começar a upar aqui, galera, porque a primeira fruta que a gente vai usar no episódio de hoje, no episódio que vem, né, que são dois episódios, vai ser aí, galera, a fruta que a gente conseguir girando ali. E pra gente conseguir uma fruta girando, a gente vai precisar aí de level 50, né, porque eu não sei se vocês lembram aí, mas a gente precisa de level 50 pra poder girar uma fruta aqui dentro do Block Switch, mano. Então, vamos upar. E obviamente, a gente não pode esquecer aqui dos nossos códigos, né, galera, então já... Eita, pega do céu, olha onde os NPC foram parar, velho. Mas tá, já coloquei aqui um códigozinho, galera. Então vamos continuar. Cadê o bicho? Tá aqui. Venha. Toma, foi, galera. E vamos lá, então. Tá aí, gente. Conseguimos aqui o primeiro levelzinho. Vamos colocar tudo aqui em soco, né, galera? Não, em soco. Tudo em soco, não. Vou colocar um pouco aqui em defesa também. Ah, e lembrando que até level 50 aí, galera, a gente consegue pegar dinheiro suficiente pra girar uma fruta, tá certo? Então não tem muito problema e não tem muito que ficar ligando pra fruta, não. É só a gente jogar. Muito pra fruta, não. Muito pro dinheiro. É só a gente jogar que a gente pega level 50 de boa. Tá na mão, galera. Vambora. Vamos lá pra ilha dos meus manos mamaco, que a gente vai upar lá agora, gente. Já tô aqui, galera, e já tem um pessoal aqui, ó. Eita, pegou. Pera aí, será que eu já vou ganhar minha primeira fruta sem fazer nada? Seria muito bom se fosse verdade. Calma aí, você vai me dropar essa fruta, cara? Ah, lembrando, tô em servidor público, galera. Eu não vou pedir. Se você quiser dropar, você dropa. E ele dropou, galera. Então tá, a gente conseguiu aqui uma fruta já, galera, que é a primeira, mas vamos upar até o level 50 pra gente poder girar a nossa fruta mesmo, tá certo? Deixa eu agradecer ele aqui, né, galera? Vamos agradecer aqui ao meu mano aqui que dropou uma frutazinha pra nós, cara. Então vambora aqui, gente, vamos upar. E fica aí não, cara, você vai me atrapalhar upar. Então tá, fizemos aqui a primeira missão, galera, e tá lotado de gente aqui, velho. Uma coisa que eu vou fazer, galera, é conseguir comprar aí um double master, galera. Sim, mano, mas com minha outra conta, né? Vou dar um double master aqui pra mim mesmo, cara, pra assim eu poder me auto-ajudar, velho. Essa série aqui não tem isso de usar ou não usar Robux. Vocês podem escolher, será que eu uso ou não uso Robux? Vou deixar aí embaixo, vocês escolhem. Então não vou comprar nada nesse episódio. No próximo episódio aí a gente compra. Tá, deixa eu ver o negócio aqui, ó, eu acho que a gente não consegue. É, não conseguiu. Quero saber de vocês, galera, será que eu compro, uso Robux ou eu jogo essa série inteira aqui sem Robux nenhum, velho? Tomara que vocês falem que posso usar Robux, cara, senão vou ser muito triste com vocês. Tá, e ativei o contador de dano aqui também, que eu tinha esquecido totalmente dele, velho, mas agora tá. E vambora, galera, porque a Smoke aqui, cara, ela é uma boa fruta, né? O fly dela dá bastante dano e a gente ainda fica longe dos perigos da sociedade, cara. Então, vamos lá, vamos pegar mais uma missãozinha aqui. Deixa eu ver. A missão do Rei Gorila é é level 20? Eu tô todo confuso. É level 20, galera. Conseguimos pegar aqui, mas eu não sei se ele tá spawnado. Mas a gente. Opa, ele tá sim. Tá sim. Tá spawnado sim. A gente fica lá pertinho dele, galera. Que ele é um boss. Epa, o cara tá indo pra lá, eu acho. Ele é um boss muito fácil de derrotar aí, galera. Então vai ser de boa. E ainda mais como eu disse, né? Jogando aqui de smokezinha, que é a nossa primeira fruta que a gente conseguiu, velho. Ó, toma. A gente não vai receber nada de dano dele aqui do alto, galera. Então vamos ficar por aqui. E ó, tamo quase derrotando ele, galera. Tá com a vida vermelha e foi, cara. Boa, só voando, cara. Não fiz absolutamente nada. Só voei ali e acabamos derrotando ele. Vamos lá pegar mais missãozinha, galera, e vambora. Depois daqui a gente já vai direto lá pra Ilha do Bug. E vocês já sabem, né? Na Ilha do Bug a gente pega level 50. Pegando level 50 a gente volta pra cá, gira a primeira fruta. E se ela for melhor que a Smoke, a gente come ela. E se ela não for, a gente simplesmente joga ela aí deixa aí pra quem... Tá, deixa eu dar uma upadinha aqui em fruta, né? Já que essa série vai ser toda em fruta, a gente não tem muito porque upar as outras coisas aí. Ih, o cara pegou aquilo. E ele vai jogar lá no meio da água, velho. Deixa... Tadinho dele, mano. Ah, lembrando, servidor público, tá certo, galera? Por enquanto tem um servidor público. Se vocês deixarem eu usar Robux, obviamente eu vou ter um servidor VIP, mano. Então, mas por enquanto servidor público. Prontinho, galera. Partiu bug. Eu quero girar, velho. Eu quero girar fruta. Mas eu acho que... Só pra... Tipo assim, eu acho que a gente não vai pegar uma fruta melhor que essa, não, viu? Falar a verdade pra vocês. Eu acho que se eu usaria se fosse uma Light ou uma Ice, cara. Por causa dos cliques delas. Mas se bem que a Smoke, ela é muito apelona por causa do Fly que dá dano, cara. Isso é simplesmente roubado demais. Gastei uns 300 aqui, galera, pra gente ter um barquinho, né? Um barquinho aqui, ó, bem bonitinho. E vamos lá pra Ilha do Banho. E ó, já tô aqui, galera. Peguei a missão dele aqui direto. Mano, tô muito louco pra saber qual a primeira fruta dessa série que a gente vai pegar. Sei que a primeira fruta foi um Smoke, mas qual vai ser a primeira fruta girando que a gente vai pegar, cara? Esse é meu negócio. E ó, como eu falei pra vocês, velho, coisa mais roubada do mundo é esse smoke aqui, velho. Você só fica voando aqui e acabou. Deixa eu ver, a gente liberou o X aqui, ó. Ah, esse ataque é legal. E lá, galera, foi mais uma missãozinha aqui. Beleza, foi. Deixa eu ver que level mesmo que a gente faz a missão dos brutos aqui. Acho que é 40 e aqui é 55. Então antes da gente fazer a missão do... Antes da gente fazer a missão do bug, a gente já vai estar com a nossa nova fruta aí já. E ó, uma coisa muito boa que eu acabei de ver é que não pegaram nenhum dos baús aqui, cara. Inclusive o de diamante, que é o que dá muito dinheiro aí. Tá de boaça aqui, deixa eu pegar de ouro aqui também. E level 40, galera, missão dos brutos agora. Opa, missão essa não, missão dos brutos aqui, ó, dos brutamontas. É o farmas, galera, olha só, nunca fui tão feliz farmando de fruta, velho. Ainda bem que aquele carinha lá me deu uma smoke do nada, velho. Eu achei que ele não ia dropar,
Eu achei que ele ia esperar implorar pela fruta pra ele ou algo assim, sei lá, né? Vai saber o que os caras do primeiro mundo pensam. Mas não, ganha a fruta tranquilo, galera. É sobre isso, cara. É sobre isso. Vambora, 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 que eu tenho só 1 minuto e 55 de double XP. E a gente tem que upar aí pro level 50 só desse double XP, velho. Que eu não quero botar outro código, não. Olha só, mais uma missão completada aqui. Pegamos level 48, cara. A gente tem mais um minutinho pra completar outra missão. E eu acho que a gente não vai conseguir, cara. Não vai conseguir. Que um minuto é muito pouco, galera. Vamos tentar chegar lá bem rápido. Calma, boa. Vai. Eu esqueci de upar nossos status aqui, galera. Calmou. Isso aí vai atrapalhar. Mas ainda a gente de conseguir fazer a missão em um minutinho sobrando aí, cara. Pode ver ali no canto, não vai dar. Mas eu acho que a gente consegue dois levels aí só de boa. Sem precisar de double XP. Então tá tranquilo. E a gente vai precisar só de um level, galera. Consegui upar aqui mais um level, ó. Só vai precisar de um level. Fácil. E acabou o 2 XP ali que apareceu. E tá na mão, galera. Level 50. Upamos um único level aqui. Tá ótimo pra gente aqui no episódio de hoje. Vamos lá girar nossa fruta e descobrir o que a gente pega. Deixa eu ver. Nosso spawn point tá lá na ilha inicial. É mais rápido lá. Dessa vez aqui eu não vou gastar nem sequer nada de dinheiro pra comprar um barco aqui. Porque eu não sei se a gente vai precisar de 300 a mais. Se não vamos. Então vamos com o barquinho barato aqui, véi. Tá, galera. Agora é a hora da verdade, cara. E eu já posso PVP, tá certo? Então eu vou ver se eu morro ali antes de girar uma fruta pra ninguém me matar. Ó, tá vendo aqui? A galera tá aqui, ó. Deixa eu fazer isso aqui, ó. Pô, pronto. Não desativou o nosso PVP, cara. Ô, burrice, hein? Calma. Ô, desativa meu PVP aqui, cara. Calma, galera, que eu vou tentar desativar o nosso PVP de algum jeito aqui, mano. Não quer desativar de jeito nenhum, mano. Desativa. Os caras estão tudo lá embaixo. Eu só aqui, ó. Toma. Tá, deixa eu ver se agora vai. Mano, não desativa o meu PVP. Não desativa, eu não vou girar fruto com esse tanto de gente, não. Tá, deixa eu ver se eles me matando desativa o PVP. Vai lá, galera. Tô parado aqui. Só me dá um hit. Alguém? Aê. Não foi. Aí, galera, mataram aqui. Pronto, agora sim. Meu PVP desativou. Vamos girar a fruta ali e ver o que a gente pega. Ah, isso é uma boa dica, tá? Se vocês forem girar a fruta, pelo amor do céu, desativa o PVP antes, cara. Demorre aí pra alguém, alguma coisa assim. Porque senão, se vocês pegarem alguma coisa boa, o pessoal vai querer matar vocês de um jeito ou de outro. Então tá. Pra girar a fruta aqui, custa 3 mil do... Peraí, 3 mil... 32.350, a gente tá com 32.890, então já vai dar pra gente girar de boa e pegamos uma falco. Obviamente não vou ser maluco de trocar, não. Tá, galera, a gente vai comprar ali o haki e vamos continuar dando uma farmadinha aqui com a smoke. No finalzinho do episódio, no meio do episódio, eu vou ver qual a fruta mais escolhida por vocês no último vídeo. E nesse vídeo aqui, e comentem aí também qual fruta vocês querem que eu pegue no próximo episódio. Porque no próximo episódio eu já vou pegar uma fruta totalmente nova aí, tá certo? Então vocês têm que, mano, vocês têm que decidir aí qual fruta que vocês querem. Eu ainda não olhei nenhum aí das que foi mais votada, beleza? Tipo assim, eu não olhei se é a Dog, se é a Venom, se é a Drago, se é aquilo. Sei lá, qualquer uma dessas aí. Qual delas que tá ganhando? Eu fui bobo, né? Agora tem esse personagem lá na Ilha de Magma. Eu podia ter ido pra lá, porque a Ilha de Magma era literalmente atrás da ilha que eu tava. Mas tudo bem, vamos pegar aqui o haki, galera, que é a única coisa que a gente vai precisar aqui agora, eu acho, ó. Deixa eu ver, 25 mil, então dá pra gente pegar aqui o air jump também, que é baratinho, 10 mil, pronto. Então agora a gente já tem esses dois aqui. Então tá, vamos ali girar uma fruta, porque eu quero descobrir o que a gente vai pegar aqui. E também já vamos aí dar aquela leve zupada, mano. Por que eu tô com o barco da marinha, sendo que eu sou pirata? Então tá, galera, chegamos aqui, mas aquela leve estratégia, né, da gente dar aquele resetzinho aí pra não perder fruta, caso a gente pegue alguma coisa boa. Deixa eu só arranjar uma confusão aqui. Tá, arranjei confusão, galera. Tá, pega. Acho que mais confusão que eu podia. Tá, deixa alguém me dar um tapa. Pronto. Tomei só um. Beleza, aí, ó. Desativou o nosso PVP. Agora a gente vai girar a fruta aqui pra descobrir o que a gente ganha, cara. Então, vamos lá girar essa frutazinha aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Quer uma fruta, ó? Vou girar uma fruta, galera. Se eu pegar alguma coisa boa, eles não vão conseguir me matar. Então vamos dar uma upada aqui, galera. Vou upar bastante aqui, cara, porque daqui 2 horas a gente pode voltar aqui e girar outra fruta, mano. Então eu vou fazer isso nesse episódio de hoje. Vou girar 2 frutas, cara. 2 frutas. Deixa eu ver aqui, ó. Zioles, blá blá blá. 4. Ah, tá barato, galera. Tá barato. Vai dar pra gente jogar bastante aqui antes da gente girar. Vamos armazenar essa fruta aqui e vambora. Já deixei meu spawn point salvo ali na Fortaleza da Marinha e vamos pra lá, galera. E olha só, galera, vou matar aqui um boyzinho. Eita, pega, o boss que vai matar. Calma aí, galera, tem um cara brigando aqui com o boy, só que ele não dá dano nada, então eu vou pegar um código ali. Calma aí, eu preciso dar um danozinho aqui nesse boss pelo menos, galera, só pra gente pegar a nossa parte do dano aqui, cara. Acho que tá bom já, né? Bom, não consegui usar o código e ainda peguei a missão errada, mano. Meu Deus do céu, que burrice. É porque o bicho ficou batendo, velho, não percebi, mas tudo bem. Vamos pra outro servidor, galera. A estratégia é simples, gente. Vou mostrar pra vocês o que eu faço pra farmar boys quando, né...
E eu acho que meu áudio tava muito alto, foi mal, galera. Então tá, galera, acabei de usar um código ali e tem um boss spawnado aqui, ó. Então eu vou mostrar pra vocês a minha mega ultra power estratégia, mano. Então vambora, galera, aqui, ó. Vamos pra cima dele aqui, ó. Já ativei o haki, já ativei tudo. A gente tá bem fortinho aqui, porque o nosso dano tá até que alto. E a smoke dá muito dano, né, cara? Então a gente não perde pra ele não, cara. Nem se eu quisesse perder pra ele. Mentira, se eu quisesse perder pra ele, perdi. Só de eu pegar a missão, ele já conseguiu me matar aquela hora. Imagina se eu ficasse parado na frente dele pra ele matar. Meu Deus do céu. Ih, chegou um cara aqui. Calma, cara. Não vem tão perto não, senão tu morre, hein? Então, ali, ó. Tá vendo? Entramos em combate. Mas tá, pegamos aqui um pouquinho de level, como vocês podem ver. E eu já podia ir pra fora daqui, né? No caso, eu já podia ir lá pra Skyland, só que aqui tá dando de 4 a 5 levels. Então, aqui tá compensando muito ainda. Então, a estratégia é o seguinte, galera. Alt F4, vai estar o Roblox aqui, ó. Só abre o Roblox direto, mano. E vai o Roblox aqui no Block Switch. E vai direto pra outro servidor público até achar mais um boss, mano. Assim não gasta nada, tá vendo? Ó, agora aqui, ó. Loguei aqui. Vamos ver aqui, galera, se tem mais... Ó lá, tá vendo? Tá vendo? Tá spawnado, cara, tá spawnado. E continuamos em servidor público com as pessoas diferentes aqui ainda, ó. Vamos pegar aqui a missão correndíssimo aqui. Sobe, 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 sobe. Ainda mais que esse boss aqui, galera, ele spawna, se eu não me engano, é em 15 ou 20 minutos. Então é bem facinho de achar ele fazendo esse negócio, cara. E, ó, sempre tem alguém tentando fazer a mesma coisa, tá vendo? Tem um cara spawnado aqui, ó. Mas dá nada. Nossa senhora, ele tá de leopard? Que isso, fi? Toma. Liga, galera, o cara tá de leopard ali. Ainda bem que a gente já deu dano. Tá ótimo pra mim, não tem problema perder bout não. Pegamos aí, ó, 1, 2, 3, 4 levels, galera. Vambora, cara, vambora. Acho que aqui dá pra upar até o 175. Mesma coisa de antes, galera. Alt F4, abre o jogo de novo. De novo funcionou, galera. Mais um servidor público aqui que tem o bichão spawnado, cara. Vambora, velho, vambora. O único problema é que a gente perde tempo indo da onde a gente spawna até o boss, né? Mas tirando isso aí, cara. Eita, pega. Deixa ele me dar um hit sem querer. Tirando isso aí, galera, tá tranquilo, meus manos. Tá tranquilo. Ai, travou. Então, ó, tá vendo, ó? Já toma. Vambora, galera. Vambora aqui pra cima dele. Porque eu quero bout. Bout não. Eu quero upar, cara. Então foi, galera. Ganhamos até mais um casaco ali. Level 160. Vai, 3 levels. 4 levels, galera. 4 levels ganhamos. Isso sempre funciona, cara. É incrível. Olha só, galera. Level 175. Só fazendo essa loucura aqui, mano. Cê é doido. E dá pra gente upar mais aqui ainda, cara. Vou dar um upadinha a mais aqui, galera. Sei lá, uns 180, 190. Dá pra gente fazer umas doideiras aqui, ó. Vamos upar tudo no fruto aqui. E aqui em defesa, vambora. Olha só, galera. Achei o Barba Branca aqui entrando num outro servidor, cara. Será que não tem ninguém vindo pra cá, não? Aí, rapaz. Pessoal, o Barba Branca spawn e ninguém vem atrás. Isso é maluquice. Mas a gente não vai conseguir derrotar ele, mas nem que eu quisesse, galera. Mas isso aqui a gente consegue. Bom, eu queria derrotar ele agora. Pra pegar. É, não ia pegar nada. Acho que nem título dá, ou dá o título. Acho que daria um título, mas o título só ia contar no próximo oceano. Mas tudo bem, ó. Ainda tô aqui, galera. Farmando daquele jeitinho, ó. 179, 181. Eita, 181, 181. É, só 3 levels a gente tá ganhando agora. Não estamos ganhando mais 4 levels, não. E aí, Barba Branca? Olha só, galera, agora eu já consigo fazer mais uma missão, velho. Eu acho que, bom, a gente tá na hora de ir embora daqui, né? Vamos dar um fora dessa ilha aqui, galera. Já fiz muita loucura aqui, vamos pegar um barquinho e partir daqui. Vocês podem ver que eu já tô até com quase 400 mil. Cara, sim, mano, muito dinheiro. A gente pode upar na prisão, pra vocês terem a noção, galera. A gente passou por Sky inteira, a gente nem precisa ir pra Sky. Nossa senhora, que felicidade. Mas antes disso, vamos passar ali na ilha de Girafruta, galera, e ver quanto tempo mais ou menos. Eu ativei esse Double XP há uns 20 minutos, não, né? Que ele tem 20 minutos. Há uns 18, por aí assim. Então vamos ver quanto tempo mais ou menos passou desde a última vez que eu girei. Que eu vou botar um alarme aqui pra depois, quando der o tempo, a gente poder ir lá girar. Tá, vamos ver aqui, galera. Vamos chegar ali e ver quanto que vai custar essa brincadeira aqui, mano. Tomara que... Quanto que vai custar, não. Quanto tempo que vai demorar pra gente poder girar aqui de novo, né? Vamos lá, cara. E eu também vou dar uma olhada aí nas frutas que vocês mais recomendaram, naquelas que vocês mais deram like agora mesmo. Eu só vou ver o tempo e a gente vai lá pro YouTube ver qual a melhor que vocês querem. Tá, vamos ver aqui, ó, quanto tempo mais ou menos aqui. Deixa eu ver, e são... Ai, meu Deus, cadê? 1 hora e 17 minutos. Então tá, galera, já tô aqui no YouTube. Como vocês podem ver, ó, tem várias aqui, ó. Quem quiser que no próximo episódio tenha Ice. Então o cara comentou Ice aqui, ó, 28 likes, só que esse cara aqui, galera, o Banina Game GB, ele pediu pra usar Spirit, é o que tem mais like. 97 likes, cara. Deixa eu dar like aqui também nesses. Tem um outro moço aqui, ó, que Deus abençoe todos que lê esse comentário. Dá like aqui também, né, ele não falou fruto, mas dá like, né, gente. Tem o pessoal que falou Drago, outros light, tudo mais. Só que a Spirit tá ganhando, galera. Então, se vocês querem que a Spirit ganhe ainda, vai comentando aí, gente. A Spirit ainda tá na vitória, mas eu quero saber quem realmente vai ser o vencedor disso aí pro próximo episódio. Lembrando, próximo episódio, a gente vai começar aí a usar a primeira fruta que vocês escolherem. Não sei qual vai ser. Qual dessas milhares aqui vai ser?
Mas uma delas aí vocês vão escolher, mano. Mano, se for Spirit, cara, vai ser muito ruim, porque ela é muito difícil de upar no segundo Cia. No próximo episódio, vou tentar aparecer uns level 500, tá certo? Pra já ficar bonitinho. Uns 500, não. É, uns 500, galera. Pra já ficar legalzinho ali, já que o jogo tem pouca fruta, mano. A gente tem que ir passando logo pros outros mundos. Então tá, vamos esperar girar aqui, galera, porque eu quero ver qual a próxima fruta que a gente vai pegar. Então tá, galera. Passou aqui as 2 horas, né? Desde quando a gente pôde girar a fruta de novo. E vamos descobrir aqui qual a nossa fruta aqui pra gente poder girar. E lembrando, esse episódio, o episódio anterior, vai definir aí qual fruta a gente vai usar no próximo episódio, cara. Então vamos girar aqui. 3, 2, 1 e giramos fruta da areia, cara. Pode ver aqui, ó, que a gente ganhou o vendedor de fruta, parei que passou nova fruta. Então, a gente ganhou aqui a nossa frutazinha aqui, galera. Não precisa de um vendedor, né? Pode vir aqui. E vocês podem ver que a gente não tem nenhuma fruta de Robux, galera. Não tô usando nenhuma outra fruta pra trapacear e roubar evoluir aí de level mais rápido, né? Subir de level, no caso. Tipo, ó, não tenho nenhuma, galera. Nenhuma. Nem Light, nem Buda, nada disso, cara. Então, só tava upando de Smoke mesmo. Só que agora a gente vai mudar pra ela, né, cara? A Spirit, mano. A primeira fruta da gente escolhida por vocês foi a Spirit. E como eu disse aí no início da série, a fruta que vocês escolherem vai ser a fruta da vez. E lembrando, vocês têm 2 episódios aí pra decidir qual fruta a gente vai querer, vai upar na próxima vez, vai jogar das próximas vezes. Então já comenta aí embaixo qual fruta vocês querem. Cara, então eu tenho 2 coisas que eu preciso fazer no episódio de hoje com essa fruta aqui, galera. Não é masterizar, porque ela é 350 de master e o fly dela é 75 de master, galera. Então a gente não vai masterizar isso aqui agora não. Eu preciso fazer a missão do Shanks, galera, porque ela vai habilitar pra gente poder fazer a missão do Haki V2, ou do Haki da Visão lá em cima, né, no caso. Então a gente precisa fazer isso, galera. Então vamos correr aqui. Ah, deixa eu girar uma fruta aqui pra ver o que que vem, né? Já pensou ver uma Spirit? Nossa senhora. Tá, deixa eu ver. O que vem será aqui, galera? Vamos ver aqui, ó. Deixa eu girar e uma Spirit. Quer ver a Spirit? Que Spirit, hein? Tá, vamos guardar esse aqui. Vamos fazer a missão do Shanks, galera. E depois pegar o Haki do... O Haki da Visão, cara. O episódio de hoje é esses 2 coisas aí. Além de que a gente também tá com a Spirit, né? Agora, ó. Toma. Legal, mano. 2 de Master a gente tem agora. Incrível, né? Tá, mais um botãozinho aqui, galera. 2 botão. Deixa eu ver. Tá, vamos passar lá pro outro lado. 3º botão aqui também, galera. Ai, ativa. Boa. E vamos ativar o último ali agora. Eu acho que é só 4 botão. Não tô lembrado que tem outro, não. Mas outros além desses, né? Vamos dar uma olhada ali. Tá, vamos entrar aqui, galera. Ó. Ih. Ah tá, é o básico, o primeiro de todos. Esqueci dele, cara, que é esse daqui, ó. Prontinho. Tá, vamos pegar aqui a tocha e o baúzinho de diamante, vambora. Vamos que vamos aqui, galera, queimar tudo aqui com essa tocha aqui, ó. Vai, tocha, vai, queima. Tá, beleza, vamos pegar aqui agora nosso itemzinho e vamos voltar lá. Nossa senhora, vou ter que ir lá na ilha de gelo, né? Meu Deus, velho. Pegar essa espada é tão difícil. E eu quero ver se eu vou conseguir matar o Shanks com um único ataque, galera, porque a gente só tem o ataque do Z, né? Será que vai dar? Bom, se bem que a gente tem os espíritos, dá pra gente jogar os espíritos malignos, né? Os vermelhozinhos ali, que com eles a gente consegue ou dar dano, né, de veneno, ou paralisar. Então, é, vamos tentar usar eles em vez dos espíritos azulzinhos. Tá, galera, vamos aqui, ó, dá-lhe na aguinha aqui. Eita, pega, já encheu. Opa, pera aí, né? Dinheiro nunca é demais. Ô, meu mano, toma água aí pra você, ô Sick Man. Toma água aí, ó. Beleza, nós cria. Agora sim dá pra gente fazer o que a gente veio fazer, galera. Prontinho. Então tá, agora é só a gente derrotar esse bicho aqui, que não vai ser nada difícil, né? Então, toma. Eita, pega. Só tá jogando uns que prende, é. Cadê o que dá veneno, mano? Aí, esse daí é bom, dá dano. Tá lá. Prontinho, foi, galera. E ó, pegamos até um pouquinho aqui de master, hein? Vamos voltar. Vamos cá, galera. Rich Man, acho que agora a gente já consegue. Eu queria a relíquia e pronto. Agora é só derrotar o Shanks, galera. Uma dúvida que eu sempre tive. Se eu morrer com essa relíquia aqui na mão, galera, o que que acontece? Não faço ideia, mas tudo bem. Vamos colocar ela aqui e vamos pra cima do Shanks, Swan, velho. Povinho. Ah, se bem que a gente tem um pouquinho de estilo de luta aqui também pra bater nele, né? Toma. Joga esse aqui, galera, pra prender ele, pra ele não vir pra cima da gente muito agressivo aí, né? Vambora. Bora aqui, ó. Mais. Clica. Beleza, deixa tudo aí, galera. Tô fazendo nada contra ele, é tudo meus NPC que tá batendo nele aí, ó. Meus espíritozinho, no caso, né? Vambora, galera. Trava ele aí. Nossa senhora, vai de novo. Nossa, calma. Usa o Z nele. Nem sei quanto de vida que ele tem. Ah, tá com muito pouca. Ui, prende ele alguém. Tá, já vamos derrotar ele aqui, galera. Vamos derrotar ele aqui sem muito esforço. Prontinho, cara. Ainda pegamos aqui a Saber, né? É, bom. Se bem que a Saber, se eu não me engano, é 90% de chance de pegar. Então é meio coisa não pegar ela. Mas tá, pegamos aqui. Tamo com 33 de Master, então tá ótimo. Tá, agora a gente vai pra realmente o que que eu queria fazer, galera. Que era pegar aí o Haki da Visão, velho. Então vamos subir, porque a Saber aqui era só a missão pra gente poder ir pra lá. Porque se não me engano, precisava fazer a missão da Saber pra pegar o Haki. Se eu não me engano. E não mentiram pra mim, porque eu acreditei nisso minha vida inteira de Block Switch Player. Se eu tivesse o Fly já, galera, não ia passar por essa humilhação aqui de ficar subindo rampinha, né? Mas como a gente não tem, vambora, cara. Eu preciso upar esse Spirit, então eu vou aproveitar que a gente tá indo lá pra Upper Sky e vamos tentar derrotar tanto o Enel quanto o Wisp, cara. Eu sei que, bom, acho que a gente não tá assim tão... Na verdade não, a gente tá no level 5, né?
A gente tá lá em Skylands upando. Mas vocês entenderam, né? Não sei se eu vou conseguir tão facilmente. Mas a gente vai lá. Na verdade, eu acho que a nossa missão é essa daqui, ó. Não, é a de lá de cima. É verdade. Tá, agora pensar em como subir ali sem fly, sem estilo de luta. Acho que se a gente ir pulando e dar um flash step, a gente chega. Vamos testar isso aqui agora. Agora vai, galera. Agora vai. Pulo, pulo, pulo. Vários pulos. Prontinho, cara. Chegamos facinho aqui, ó. E a gente tá upando ali, galera. Opa, deixa eu só pegar esse baú. Ó, como eu disse, ó. O Wisp tá spawnado ali, mas eu vou ir lá pegar o Haki primeiro. Deixa eu ir lá. Pelo visto, o Enel não tá spawnado. Ah, não. Tá spawnado sim. Aqui tava muito longe. Mas, ó, ele tá ali, tá vendo? Esse bicho aqui me seguindo. Tá, calma aí, vamos ver. Será que já dá pra procurar aqui o Haki, galera? Conversar com ele. E tá aqui, galera. Aqui, ó. Training. 750 mil. Vai acabar com toda a minha grana. Vai fazer o quê, né? A vida tem dessas. E pronto, consegui o que eu queria hoje, galera. A Saber e o Haki da visão. Agora deixa eu ver um negócio. Será que eu consigo vir pra cá? Não, então eu não consigo quebrar essa parede. Vou ter que teleportar, porque eu quero pegar esses baús. A gente acabou de gastar, tipo, muito dinheiro. Então, pegar baú, né? Pegar tudo aqui, galera, que agora a gente tá sem grana, sem um tostão. E agora o objetivo aqui, galera, vamos ver se a gente consegue derrotar o Enel aqui e pegar o que a gente quer, galera, que é pontos em status aí, cara. Vambora, joga isso aqui nele. Lembrando que a gente tem que jogar desviando o tempo todo aqui contra o Enel, porque, né, vocês sabem, olha isso aí. Se isso aí pega na gente, é uma só. Então é bom a gente ficar um pouquinho atento aqui ao que vai acontecer. Ui, corre, pra ele não usar ataque. Nossa senhora, ele usou ataque bem em cima da onde eu tava. Tá, usa dois desse aqui, galera. Nice, beleza. Usa o Z, ele vai dar ruim. Quase que acertou a gente. Ah, a vida dele tá descendo de pouquinho em pouquinho, galera. De pouquinho em pouquinho. Pouquinho em pouquinho tá descendo. Joga mais esse aqui, prende ele, galera. Nossa, tanquei o ataque. Ah, então já sei, consigo tancar pelo menos um. Pelo menos um ataquezinho a gente consegue. Não morri de vez. Ainda bem. Joga mais aqui, beleza. Travou. Joga o Z. Corre, dá. Tá, beleza, galera, tamo indo. Olha o dano que a gente tá conseguindo causar nele ali, galera. Tá, jogamos aqui dois espíritos ali, bem onde ele tava. Joga mais um, prendeu, jogou esse. Nossa senhora, acho que a gente vai conseguir, hein. Se eu consigo matar ele, eu consigo matar o Wisp, galera. Esse é o negócio. Ai! Desviamos, ótimo. Ele tá quase morrendo, galera, vambora. Usou esse aqui. Por pouco a gente não tomou aquele ataque. Usa mais espíritozinho aí nele. Vai, galera, vai, boa. Conseguimos, cara, que isso. Nice, galera, matamos o Enel, nem tô no level dele. Tomei um ataque ali, quase que eu morri. Eu acho que se eu não tivesse com essa capa aqui, que dá um pouquinho mais de vida pra gente. E eu nem podia pegar a missão dele, né? Que a missão dele é level 525, se eu não me engano. Então nem dá pra pegar, aproveitar. Não, 575, cara, que isso. Tá, mas não tem problema isso não, galera. Vamos continuar aqui nossa super mega ultra power jornada aqui, porque nada vai nos impedir. E agora é a vez aqui do Wisp, mano. Vamos derrotar ele aqui também, porque vai dar um bom master. Se eu conseguir derrotar o Enel, cara, o Wisp aqui vai ser fichinha, mano, fichinha. Porque ele ataca muito mais lento, tem muito menos vida, e ele é muito mais fácil de derrotar, cara. Olha lá, tá vendo? E o tiro dele dá pra vir. Aí, ó, tá vendo? É isso, cara. Passa que nem uma lentidão isso aqui em cima da gente. Não tem nem graça. Liberamos o Fly aqui, galera. Agora a gente consegue voar pra lá e pra cá, mano. Nossa senhora. Conseguimos voar aqui. Conseguimos pra tudo que é canto. E agora a gente pelo menos liberou a primeira skill. Primeira skillzinha. Eu sei que a próxima skill é só level 150. Mano, quem que escolheu essa fruta é maluco, né? Bom, tinha um carinha upando aqui do meu lado, só que ele sumiu, galera. Então significa que o território inteiro aqui ficou só pra gente. Mas o que eu quero mesmo aqui é derrotar o Cyborg, porque ele vai dar bastante XP pra gente. Não tem o Cyborg. Bom, como o Cyborg não tá spawnado, galera, vamos ali pro outro... Aqui, ó. Ó quem apareceu aí, ó. Tá vendo? Olha ele aí, ó. Tá aqui, galera. O carinha upando também, mas não é isso que a gente quer não, galera. Vou aqui pegar a missão lá do lado, porque a gente vai upar lá, já que não tem o Cyborg aqui, né? Ah, e uma coisa que vocês podem perceber, galera. Olha só, liberei aqui a Ira de Ra, só que não liberei nem o Root of... sei lá o que aqui. E nem o Fim dos Tempos também, galera. Então, essa fruta é horrível demais, gente. Tipo, péssima. Horripilante pra... Ah, o cara tá aqui farmando meu bicho, velho. Ô, mora aí, cara. Sai do meu bicho, tá bobão, é? Pô, galera, ele roubou meu bicho e ainda me matou. Vou trocar de servidor. Tá, vamos ver, galera. Respawnei aqui em outro servidor. Ah, tem um cara ali em cima já tô vendo de longe. Calma aí, deixa eu pegar a missão aqui do Cyborg. Vamos lá, vou fazer isso, galera. Vou tentar upar aqui pro level 700 só no Cyborg. Mano, esse cara tá meio travado, né? Deixa eu te ajudar aqui. Meu Deus! Peguei um chapéu aqui do nada. Chapéu do Soap, galera. Você desbloqueou o barco veleiro ainda. Mídia, tá? E olha só quem que tá ali. Então tá, galera. Já que ele tá aqui, ó. Vamos pra cima, mano. Vamos pra cima. Deixa eu ativar o hack aqui do armamento. Meu Deus do céu, já tomei um tapão ali que eu não queria nem ver. Se aquele dia eu fiquei com dificuldade de derrotar o Enel, imagine pra derrotar esse outro aqui, né, galera? Ah, não spawnou a árvorezinha, velho. A árvorezinha que é bom que prende ele aqui. Nossa senhora, mas spawnou a árvore? Caraca, cadê a árvore lá, galera? Não spawnou de jeito nenhum ela. Tá? Ai.
Tá, vamos tentar voltar ali rapidinho, que a gente tirou bastante vida dele, gente. Bastante mesmo. Calma, calma, vambora, vambora, vambora. Ele não vai recuperar vida não, que esse boss aí demora bastante pra recuperar vida. Tá, chegamos aqui, já joga um Z aqui nele, ó. Pô, já foi, não recuperou toda a vida dele não, então toma. Nossa fruta tá bem forte, galera, muito, muito potência aqui, ó. Toma aí, ó. Olha isso, estamos tirando bastante vida dele, hein. Que isso, rapaz. Tá, deixa ele usar o ataque dele, que a gente usa aqui, ó, os bichinhos. Vai, cadê a árvore? Boa, boa, boa. Aí, galera, conseguimos pegar a árvorezinha aqui que para o cara, né? Ai. Nossa, quase que eu morri. Meu Deus do céu, quase. Tá, vai lá, vai lá. Ô, galera, prende ele aí, pelo amor do céu. Tá aí, tá funcionando, galera, tá funcionando. Olha o dano que a gente tá infringindo nele ali, ó. Já vamos matar ele aqui e a gente já troca de servidor pra ir contra outro já, galera. Sem tempo a perder, mano. A gente tem que upar direto aqui logo pro level 700, mano, porque... Eu não aguento mais o primeiro Cia. E a gente tem que pegar os pontos aqui de fruta logo. Então, é melhor a gente ir pro outro Cia já, galera. E, ó, prontinho. Já vai ser derrotado agora. Pô! Ih, é, eu acho que eu que morri. Mano, meus NPCzinho não derrotou ele, velho. Ficou sem vida nenhuma. Olha lá, ó. Ele ficou sem nada de vida. Calma aí, vou chegar e só jogar um X nele, ó. Pô! Agora sim! Então, a gente pegou 3 levels, galera. E falar a verdade, eu acho que nem compensa, viu, 3 levels aqui. Eu vou tentar os NPC de lá pra ver. Vamos ver se upar pelos NPC, galera, sai mais vantajoso. Né? Se bem que os NPC, o level da missão dele acho que é 650, cara. Nossa senhora, acho que não vai dar tanto XP não. Acho que vai dar 2 levels só. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Será que dá 2 levels, 1 level? Quantos levels será que... Eita, pega. A gente botou os bichos pra cá. Tá, calma aí. Então vamos aproveitar e puxar esses aqui. Tá, calma, calma, calma. Uso o Z aqui. Beleza. Uso o X. Aê, foi. Beleza. Derrotamos 4 já. Vamos pro outro lado. Acho que tá de boa, galera. Tá de boa, tá de boa. Só a gente derrotar agora mais umzinho aqui, ó. Já foi, cara. Já foi. Só mais um, galera. Vai, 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 vai. Beleza. Spawnei alguns bichinhos ali pra dar aquele helpzinho pra gente, né? Aí, ó. Os de veneninho seriam os melhores pra spawnar quando tivesse vários, né? Só que não dá pra gente escolher. E upamos 3 levels também, galera. Agora, qual compensou mais? Eu não sei, velho. Acho que eu vou ficar nos NPC mesmo, porque o boss a gente tem que sair, voltar de servidor e tudo mais. E é. Então vamos para aqui, galera, pro level pro level máximo, não, pro level 700, e aí a gente vai direto pro terceiro C. Então vambora. E olha só, galera, decidi entrar em vários servidores aí e tudo mais pra derrotar o Cyborg mesmo, tá certo? Eu achei que seria mais rapidinho, é tanto que vocês podem ver que o nosso Double XP caiu bastante tempo, mas não foi tanto. Então eu tô indo de diversos servidores públicos, ó. Pô, nossa senhora, mas por que tem 2 caras com 2 milhões e meio de bounty aqui? Os caras tá bobo. Tô indo em diversos servidores públicos, galera, e derrotando aqui o boys, cara. Aqui, ó, tem mais um boyzinho aqui, já vamos de valo com ele aqui, ó. Deixa ele usar o ataque dele aí antes, né? Aê, beleza. Agora a gente usa aqui, ó, estilozinho de luta aqui, ó. Um soquinho, outro soquinho, usa o X, beleza. Dá aquela afastada, já joga aqui o Z, já toma um ataque porque ele tava no meu Z, mas ele soltou o ataque ainda. E como vocês podem ver, eu já tô 699, galera. Então significa que falta muito pouco aí. E a gente pegou o melhor item aqui do primeiro Cia também, galera, que é o óculos ali do Frank, velho. Os óculos legais, né, o nome. Então só mais esse Frank aqui, galera, e a gente já pode ir pro outro Cia, velho. A gente já vai poder ir embora. Então joga aqui os espíritos e tudo que a gente pode usar aqui, ó. Deixa ele usar aí o ataque dele rapidão. Vai, Frank, usa o ataque. Então é isso aí, isso aí, isso aí. Usa mais esse aqui nele, beleza. Tá na mão, galera, ele usou mais um ataquezinho dele ali. Vamos usar os nossos aqui, ó. Os espíritozinho vai recarregar aqui no vermelho, né? Que é o que a gente quer, usa tudo. Beleza, ah, vou jogar um azulzinho aqui, galera. Só pra, né, ter aquele buffzinho. Tá, cadê? Tá quase sendo derrotado já, galera. Ainda mais que tá cheio de... Aí, ó, pronto, foi, derrotadíssimo. 700, parabéns por alcançar o nível 700. Pronto pra ir para o próximo mundo? Sim. Então agora a gente tem que falar com o detetive lá na prisão, galera. Ali, ó. Então vamos teleportar pra lá agora. E chegamos, galera. Tá, vamos vir aqui e falar com o detetive aqui, ó. Eita, pega, sem querer invocar. Ó, tem um cara ali dentro. Vamos falar aqui com o detetive, galera. Deixa eu ver. Precisamos que encontre tal. A gente tem que ali, ó, derrotar o carinha lá. E tem um moço aqui dentro. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, tá o pano aí, ó. Vamos arranjar. Não, mentira. Vamos arranjar confusão com ele, não. Deixa ele quietinho aí. Tá, agora a gente tem que ir lá pra Ilha do Gelo. Vambora, galera. Vambora. Só preciso achar onde que tá a porta. Aqui, achei. Vamos usar aqui a nossa queridíssima chave, né? Abre isso aqui, ó. E vamos pra cima dele aqui já, ó. Já vai, vai. Bora ter aqui um bocado de bichão aqui pra atacar ele junto comigo. Tá, os azul também serve, mas eu não quero azul, não. Eu quero vermelhinho aqui, ó. Já. Eita, pega. Usei o ataque pro lado errado. Toma. Nossa senhora, só os espíritos que a gente invocou aqui já tá dando trabalhão pra ele. Calma aí, vamos chamar mais aqui, ó. Vai, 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 vai. Beleza, uso o Z aqui. Nossa, a gente nem tocou na gente, o boss, galera. Nem sequer isso.
Easy, galera. Easy, easy, easy. Acho que agora a gente tem que falar lá de novo com o carinha, né? Deixa eu ver aqui. Pá, pá, pá. Vai falar da historinha aqui do jogo. E vai pedir pra gente voltar lá e falar com o detetive. E tá, galera. Vambora, vambora, vambora aqui, ó. Fala com ele aqui. E vamos dar um fora daqui, galera. Segundo mundo. E agora é só a gente partir lá pra Midtown, galera. Eita, pega. Meu spawnpoint tá no Coliseu. Esqueci que eu salvei lá há muito tempo atrás. Quando eu passei pelo... Então tá, galera, vambora, mas antes de eu fazer isso, galera, a gente vai chegar, a primeira coisa que eu vou fazer, né, na verdade, quando chegar lá no segundo CIA, é gerar uma fruta, mano, porque essa série aqui vocês sabem que vocês escolhem a fruta e o próximo episódio aí já vão tá podendo escolher a fruta que a gente vai jogar. Lembrando, acho que não vou conseguir upar Spirit até lá, então vamos direto pro segundo CIA. E tá aí, galera, século de CIA, primeira vez que a gente pisa aqui e ganhamos um título de Big News, é isso. Só esse título. Vamos ali gerar a primeira fruta aqui desse CIA, galera, pra gente descobrir o que que vem aqui, velho. Nossa, já pensou? A primeira fruta é uma leopard? Eita, pega. Acabou o nosso double XP. Deixa eu ver aqui, o pessoal tá aqui em massa. Ah, não, na verdade o servidor parece que reiniciou. A galera tá logando só agora. Ainda bem, dá tempo da gente chegar no café sem morrer. Então tá, deixa eu girar uma fruta aqui e descobrir o que que vem aqui pela primeira vez dentro do segundo CIA nessa conta, galera. Será que vem alguma fruta que vocês vão escolher? E olha só, veio uma fruta da ressurreição aqui, galera. Uma revive, mano, guardei. Ó, todas as frutas que a gente tem são essas aqui, ó. A revive, a areia, a bombe e a mola. São frutas péssimas? São, mas fazer o quê, né? E no caso aí, a fruta que a gente vai usar hoje aqui, galera, vai ser a fruta Control, cara. Sim, mano, a tal da Domínio aqui, ó. Que a gente vai ter que passar raiva hoje, mano. Meu Deus do céu. Nem acredito que vocês mandaram usar logo essa. Mas antes da gente pegar ela aqui, galera, deixa eu ver um negócio, cara. Não sei se eu vou comprar ela de Robux ou se eu vou fazer trade. Agora que a gente tá no segundo CIA, nem preciso comprar de Robux, né? Posso simplesmente ir lá e fazer trade, galera. Bem easy, né? Mas calma aí, deixa eu testar um negócio aqui, ó. Eu preciso ter as frutas suficientes pra fazer trade. Então, pegamos aqui uma fruta da chama, que eu ainda não tinha, né? Vamos guardar ela aqui. Deixa eu vir aqui na outra conta, que eu tenho que pegar logo essa control, galera. Vou girar aqui também outra fruta aqui, ó. Deixa eu ver o que que vem nela aqui e... travou. Nossa senhora, ô, Kodak, tu é azarado, viu? Pelo amor do céu. Então assim vai ser o jeito, galera, da gente conseguir usar a control que vocês tanto pediram aí, velho. Tanto no primeiro vídeo, quanto no segundo, vocês falaram de usar control. Usa domínio, usa control. Então a gente vai usar ela. Então tá aqui, galera, controlzinha na nossa mão, nem vou precisar comprar de Robux. Agora que a gente tá no segundo CIA, a gente basicamente não vai precisar ficar comprando muita coisa de Robux não, galera. Então a Otakuta já foi de vala ali, galera, vamos vir aqui no nosso inventário, tesouros, frutazinha aqui, ó, desarmazena, vem cá e coloca pra dentro e adeus aí a Spirit, galera, porque eu acho que ela não vai voltar tão cedo, eu acho que vocês não vão escolher a mesma fruta de novo. Então tá na mão, galera, ativamos aí a Domínio, Hidden Power, né, poder escondido, sei lá o que é isso, mas olha só, agora a gente tem uma fruta totalmente nova aqui pra upar, galera. E vamos aproveitar que a gente ainda tem uns minutinhos de double XP aí e vamos correr, gente. Vamos correr daqui. Cara, tô muito lento, preciso pegar um item melhorzinho, né? Mas eu acho que só vai ter item bom a partir do segundo CIA, galera. Porque olha meus itens. E ó, meus status tá bem assim, tá, galera? Nossa, olha o tanto que eu tô focando em fruta, cara. Tô quase com master máximo em fruta, que é pra eu poder dar muito dano aí nessas frutas míticas que são horripilantes, horríveis. Muito ruim de se upar, galera. Então... você já sabe, né, cara? Vocês vão ver muito ponto em fruta aí, até eu pegar o máximo possível em fruta. Que já tá perto, né? 2.450 o máximo. E a gente já tá com 2.244. E bora lá, galera, que eu tava upando ali naquele lugar, só que agora é lá na Snow Monte, cara, que é ali pra trás. Não sei porque que eu tô dando essa volta inteira pra chegar num lugar que era só pra ir, pra esquerda, direita. Meu Deus do céu, eu vou perder todo esse double XP, cara. Eu vou ficar triste, mano. Vou ficar muito triste se eu perder esse double XP. Eu queria muito ter Robux nessa conta. A gente só vinha aqui fazer... a gente só vinha aqui fazer isso aqui, ó. Comprar, tá ligado? Comprava aqui e já foi, cara. Easy. E eu ainda tô em servidor VIP, né? Que eu vim aqui fazer trade. Eu vou ter que sair desse servidor. Vou chegar lá na Snow Monte, quito e volto pro servidor público. Tinha até esquecido disso, ó. Já ia começar a upar em público. Em público não, em privado. Servidor privado. Tá, galera. Chegamos aqui. Deixa eu só dar ali um pulão pra cá. Um flash step aqui, ó. Eita. É, meu Deus do céu. Me travei aqui. Pronto, quita. Então tá. Servidor público aqui já, galera. E o bom aí é que a gente já veio aqui até pra cima, cara. A gente aí. Meu Deus do céu, isso aí que dá não upar vida, tá vendo? Quase que eu fui de um tapa pro NPC comum. Tá, vamos começar aqui, ó, que a primeira missão aqui é com o basicão aqui de cima. E aí, o nosso haki não vai aumentar muito, tá certo, galera? Vocês sabem disso, cara. Pra aumentar haki é estilo de luta ou espada. E adivinha, eu não tenho uma espada no meu inventário e eu tô de combate, não uso estilo de luta. Então, não vai rolar. Mas, bom, pelo menos a gente vai jogar pedra aqui nos inimigos. Mano, vocês acabaram com minha vida, cara. Olha a fruta que vocês me deram pra upar, mano. Vocês me odeiam. E pra falar, ô, Kodak, upa de... ah, Kodak, upa de fruta bunda aí, não sei o quê, Kodak, não. Toma, Kodak, uma control.
Mas pelo menos agora que a gente tá de Double Master, olha só o tanto de XP a mais que a gente ganhou, mano. 54 logo de uma vez, cara. Que isso. Ai, caí. Vou fazer o seguinte, galera. Vou tentar juntar eles tudo aqui num único espaço, tá? Já tomei um hitzão bolado aqui. Tá, desse aqui eu esquivei. Ui, esquivei também. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá. Ai. Meu Deus. Tá, vamos aproveitar que uns já estão aqui, ó. Reunidinhos ali, ó. Vamos chamar mais esse aqui. Vem cá. Meu Deus do céu, cara. Não consigo ficar vivo contra esse povo. Aí, aí, aí. Foi, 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 foi. Aí, levanta aqui. Tá certo. Joga agora uma pedra aqui em geral. Pô, foi? Acho que eu acertei todo mundo. Acertei todo mundo. Meu Deus do céu, onde que eles foram voar? Tá, calmou, calmou. Tá, a gente acertou a pedra de todo mundo ali, ó. Joga mais um aqui. Errei, eu tô ruim de mira. Não tô acertando nem pedra. Toma aqui mais uma. Foi, agora sim, agora sim. Agora a gente acertou. Cadê, cadê eles? Cadê eles? Cadê eles? Ah, mano, eles ficam se separando. E a pedra fica flutuando em cima da casa. Aí, foi, foi. Consegui matar todos aqui, galera. Falta só mais um, só mais um, só mais um. Vamos pra cá, vamos pra cá. Meu Deus, vai ser impossível isso aqui, viu? Vocês me acabaram. Mano, olha onde a fruta jogou o NPC, galera. Lá embaixo. Como é que eu vou bater em alguém que tá muito longe? Tá, ele respawnou, então isso é ótimo pra mim. Vou jogar uma pedra nesse aqui, galera. Ele vai respawnar de novo e vai ficar com a mesma quantidade de vida do outro aqui, ó. Então, só toma. Ah, e o outro saiu voando em cima da pedra. Meu Deus do céu, que fruta ruim. Tá, upei, upei, tamo 1003 aqui, level 1003, galera. Felicidade, mano, felicidade. Aqui é 1550 pra gente ir. Tá, é verdade, no segundo mundo começa a ser 50 levels pra poder sair de ilha, mano. Ô, de ilha não, de quest. Antes era só 25, agora é 50. Eu vou ficar jogando pedra aqui, galera, que nem doido, ó. Não vou ficar perdendo tempo juntando esses NPC, não. Não, cara, só joga a pedra aqui e espera que eles se juntem, ó. Toma, tá vendo? Funciona bem. É bem mais fácil, mano, fazer isso. E eu já tô upando aqui, galera. Vambora, cara, vambora. Porque eu só vou ficar aqui até esse double XP nosso acabar, galera. Depois disso aqui eu vou ter que upar mais. Só que nosso Master tá subindo cada vez mais rápido por causa aí que vocês deixaram a gente usar o Double Master, velho. Então isso tá ajudando muito a gente. Eita, olha onde ele voou, velho. Tá, respawnou, respawnou. Então tá ajudando muito, galera. A gente apodou. Meu Deus, velho, tô jogando ele no abismo. Foi, galera, mais uma quest feita aqui, mano. Só que vai demorar muito, porque quando a gente chega no segundo Cia, é muito mais level pra upar e é menos XP que a gente ganha também. É tanto que eu tô, mesmo de Double Master, a gente só tá ganhando 2 levels. Lá no primeiro Cia, a gente ganhava até 4 levels na única missão, né? E a gente só vai poder trocar de fruta daqui esse episódio, depois outro episódio, aí a gente troca de fruta, galera. Então, se você já quer escolher a próxima fruta que a gente vai utilizar, mano, já comenta aí embaixo, mas por favor, dessa vez tentem me ajudar um pouquinho, galera. Consideração com Kodak, velho. Ficar jogando isso aqui com a fruta ruim que vocês mandam aí, velho. Olha isso, mano. Fruta mítica é muito difícil de upar, velho. Que isso, toma. Eu vi que tinha um cara falou que a gente podia, que era pra gente usar a, como é que é? Esqueci até o nome da fruta agora. A fruta do bug, a corte, isso, a corte, galera. Só que ele não teve tanto like que nem a galera da Contro. Tipo assim, a galera da Contro pediu, várias pessoas pediu pra usar Contro. Não foi uma única pessoa. Então ficou meio difícil concorrer aí, né, de colocar ele como vencedor disso. Então tá, upamos mais um pouco de nível, nosso double XP tá acabando. Nem sei se a gente consegue fazer mais uma missão aqui antes dele acabar, porque demora muito, cara. Muito, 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 muito pra juntar eles. E eu acho que o melhor jeito mesmo é aqui, ó, com a Gunner, tá vendo? A gente vai lá, dá um cliquinho neles aqui com a Gunner. Eu tava até testando isso, ó. Dá um cliquinho com a Gunner aqui, só que não tem ninguém spawnado, né? Cadê os bichos que tava aqui, cara? Toma, Gunner. Aí, tá vendo, galera? A gente dá uns cliquinhos aqui com a Gunner e depois joga pedra aqui em todo mundo, velho. Já foi. E olha onde que foi parar o NPC, galera. Olha aonde que tem o NPC, cara. Deixa eu tirar ele dali, velho. Será que eu consigo? Calmou. Mano, simplesmente não tem como tirar ele dali, ó. Vou ter que dar um tiro nele e tentar mover ele. Só que por causa disso, meu double XP acabou. Fiquei atrás dele aí, ó. Tá vendo, ó? Double XP acabou, mas vem pra cá. Vem que a gente ainda vai fazer mais uma missãozinha aqui, galera. E foi, galera. Mais uma missão completada. Ali é o Pard, galera. Foi a fruta escolhida por vocês, porque vocês falaram que ela tem um clique muito legal pra upar e vai ser uma fruta muito da hora. Então, vamos ver se isso realmente vai vir a acontecer, galera. Comemos aqui e agora a gente tá de Leopard. Só uma coisa que vocês esqueceram aí, né? Quando vocês deram like e up no comentário do cara falando que a Leopard tem uma transformação legal pra upar. É que, bom, a gente tem que chegar em 300 de Master pra ter essa Leopard. Que por enquanto que a gente não consegue aí a transformação, a gente vai ter que upar com as skills normal, galera. Sim, mano. Tipo, com as skills normal, sabe? Opa, olha só, passando aqui de boa e do nada uma flor vermelha. Mas então, como eu tava falando, a gente vai ter que upar aí com as skills normal, galera. Porque a gente não tem combate, a gente não tem dano em espada e tudo da gente tá masterizado aqui, ó, em bloco fruta, cara. Então o negócio vai ser impossível. Agora eu tô upando aqui status de defesa e soco, tá certo? Agora que nosso ponto em fruta já atingiu o limite. Então vamos pra ali agora, galera. E aí, já comenta aí embaixo qual a próxima fruta que vocês querem. Lembrando que são 2 episódios com cada fruta. Então, o próximo episódio aí, a gente ainda vai tá aí com a Leopard. Logo depois dele, a gente vai trocar de fruta. Então, vocês têm que escolher rápido aí a fruta que vocês querem, tanto nesse episódio quanto no próximo. Então, já... Eita, pega a missão errada.
A gente já tá podendo derrotar aqui o almirante, galera. Então vamos passar aqui pro outro lado, ó. Deixa eu ver se ele tá spawnado, né, primeiramente. Não, não tá aqui, cara. Vamos tentar derrotar ele aí, galera. E bom, a gente vai pegar aí, galera, um double XP aqui com Robux mesmo, porque essa série não tem o objetivo de ser sem Robux, cara. Porque senão eu não conseguiria aqui as frutas, né? E a gente também não conseguiria o double master que a gente tem e essas coisas. Mas o double XPzinho não pode faltar, cara, porque é muito importante. Então vamos pegar aí o double XP e já vamos entrar em outros servidores públicos, galera. Porque olha só, vocês podem ver que eu não tô em servidor público. E a gente vai precisar em um servidorzinho público aí que tenha o smoke spawnado. E olha lá, galera, ó, achei ali o almirante da fumaça aqui nesse servidor que a gente entrou. Vamos pegar a missãozinha ali, ó, e já vamos pra cima dele de leopardo, cara. Primeiro, vou pegar o máximo de... Vamos pegar aqui o máximo de coisa que a gente conseguir, galera. Máximo de master que a gente conseguir fazer nessa missão. Porque eu tô 151 ainda. Tem muito level pra gente upar e muito master pra pegar. Porque ele é boys, né? Então a gente tem muita coisa... Opa, tem um vendedor de hack ali em cima, vocês viram? Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu só tenho isso pra atacar ele, galera. Então vai ser basicamente isso mesmo. Como eu disse pra vocês, o clique dela é legal. Só que eu não tenho o clique. Esse é um negócio não legal. E tá aí, galera. Expulsamos ele daqui de dentro. Meu Deus, como é que ele foi para... Eita, se eu tomar um hit desse, eu acho que eu vou de arrasta, hein? Tá, calmou, calmou. Calmou que não tem ninguém aqui. Então fica bem de boa pra eu poder farmar ele, ó. Nossa, mas gente do céu, vocês só me dão umas frutas loucas, né? Por que que vocês não falam a Buda, Kodak? Joga de Buda aí, cara. Pra você poder farmar esse teu hack do armamento. Farmar estilo de luta, não sei o quê, não. Eles querem o quê? Querem leopardo. Mas tudo bem, tudo bem. A gente vai aqui na luta, galera. Na luta aqui, ó. Vem, vem, vem. Eu e você. Você e eu. Você e eu. Pode vir, pode vir. Ai, meu Deus do céu. Era brincadeira, é brincadeira. Toma. Foi, galera. Tá ali, deixa eu ver quanto... Olha isso aí, galera, tanto de vida que esse homem tá ainda, cara, pelo amor do céu. Seria muito legal se tivesse um parceiro de farm, né? Já pensou aqui, ó? Ah, farmando aqui o NPC, pum, eu dou uns hit, ele vai lá e só derrota. Nossa senhora. Tá, mas tudo bem, tudo bem. Vamos de Leopard aqui. Eu acho que até o vídeo aí que a gente vai upar tudo, galera, até o segundo vídeo, a gente pega sim a transformação. Mas tá aí, galera, ó, pegamos aqui um Master decente pra caramba. Acho que vai pegar 80 de Master, se eu não me engano, é o tanto que ele dá de... Não, 100? 100 de Master? Nossa senhora, 100 de Master. 114 de Master, galera. Liberamos duas skills, chute espiral e o ataque pós-imagem aqui. Então a gente no próximo boss já vai estar dando um absurdo de dano nele. E falta pouquinho também aqui, ó, pra gente poder pegar o próximo, né, que é o cintelação do corpo. 114, a gente tá e tem um cara aqui dentro, mano. O que esse cara tá fazendo aqui, velho? Ah não, tô toma. Eu e você, você e eu aqui, ó, você e eu aqui, ó. PVP. Ai meu Deus, ele tá de boa. É pegadinha, cara, é pegadinha. Será que ele vai querer vir pra cima da gente ainda, galera? Eu tava brincando, cara, tava brincando. Não vem não, senão... Ih, ele tá vindo, galera, ele tá vindo. Então vem. Pera aí, galera, vou... Arranjei briga aqui, gente. Nossa senhora. Bom, é isso aí. Tinha outro boss ali já, galera, ó. Vamos ver o que acontece aqui nesse servidor agora, né? Será que vai aparecer um cara pra tentar caçar a gente? Não faço ideia, só que... Vamos liberar aqui o ataque... Ih, tá vindo um cara já ali, ó, Buda Wake já. Só foi eu falar, galera, já tem um cara bem ali, ó. E ele é do terceiro Cia, porque ele tá com o chapéu... Tá com o Valkyrie Helmet, mano. O Valkyrie Helmet só dropa se você matar o Rip Indra. Então vamos dar uns daninhos aqui logo nesse bicho aqui, antes que ele venha pra cá e, sei lá, atrapalhe eu aqui. Ei, travou muito, velho. Tá muito bugado o servidor do Block Switch, velho. Tá muito, muito, muito lagado. Ou pode ser só minha internet mesmo, né? Que eu esqueci de pagar. Mas tudo bem. Tô vivo aqui, ó. Pô, chutezinho nele ali. Belezura, galera. Vem cá. Nossa, quase que ele teleporta em cima da gente aqui. Vai. Tá, a gente já vai derrotar ele aqui, galera. E, ó, easyzada aqui pra cima dele. E foi, gente. Calmou. Ataque pós-imagem. Agora foi, galera. Pronto. Deixa eu ver quanto de Master que a gente libera aqui, ó. 142 de Master, galera. Não sei quantos boys desse a gente vai precisar matar mais. Só que vocês me darem essa Leopard aqui foi uma escolha muito ruim, velho. Mas será que tem alguém fazendo raid aqui? Porque o carinha foi lá na raid, né? Deixa eu dar uma bizoiada lá em cima. Faz tanto tempo que eu não faço raid aqui no segundo Cia que eu já esqueci, mano. Ó, mas tem um cara aqui em cima, hein? Vou subir. Deixa eu ver. O que ele tá fazendo aqui? Opa, salve, cria. Ah, eu acho que é o cara, galera. É ele, não é? Ele tá de Valkyrie Helmet. Só não consigo ver o item que ele tá. Mas ele tá de Midnight Blade e Valkyrie Helmet. Só que ele tá no terceiro sino. Tem a raça que ele tá V4, cara. O V4 não, V3? Que isso? Até a minha aqui já tá V3, fi. Olha lá, ele iniciou. Opa, fábrica, galera. Vamos na fábrica. Eu sei que eu não tenho chance, mas vamos lá. Deu fábrica, galera. Fábrica, corre, Kodak. Que abriu fábrica, galera. Nossa senhora. Eu acho que eu não tenho chance lá, mas a gente vai lá. Tá, calmou. Corre. Olha lá, tá todo mundo aqui, galera. Todo mundo tá aqui. Aí nessa fábrica. Abriu. Vambora. Tem uns caras de God 1 aqui, meus amigos. Sim, cara. God 1. Que isso. Tá. Eu acho que eu não vou ter chance nessa fábrica aqui. Mas a gente tá aqui, né? Fazer o quê?
Vamos tentar bater aqui no cantil, galera, onde ninguém vê a gente aqui, ó. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Ativa o autoclique aqui. Agora a gente joga um Z aqui neles, ó. Pô, explode tudo aí. Meu Deus, tem gente Soul Glitter aqui, velho. Ai, calma aí, galera. Calma aí. Que é isso, cara? Pra que matar? Corre ali de novo, galera. Calma, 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 calma. Aí, aí, tá fechado, tá fechado. E agora a gente tá sem PVP, então vai ser tranquilo pra gente. Meu Deus, tem cara de raça V4 aqui. Tá, deixa ele se derrotar aí. Eu já não tô com PVP mais mesmo, né? Então, pra mim tá tranquilaço. Vambora, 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 vambora. Clique aqui, ó. Clique, clique, clique. Só vai, gente. Vamos tentar pegar aqui o máximo de dano que eu conseguir, mesmo sabendo que eu não vou ser o cara com dano maior, né? E derrotamos aqui. Foi, galera. Quem foi será o cara com dano maior? Não, era pra eu ter batido com a Leopard. Esqueci, cara. Nossa, galera. Vacilei, cara. Não peguei ponto. E a fruta foi o quê? Nossa senhora, o cara bugou total ali. Mas tá, vambora aqui, então. Esqueci da hit com a Leopard, galera. Galera, vacilei muito, velho. A gente ia pegar bastante XP de uma vez só. Tá, vamos lá, galera. Vamos derrotar mais uns almirantezinho aqui, ó. E nesse vídeo, pelo menos, a gente vai pegar ali o ataque de nível 200, galera. Pelo menos ele a gente tem que ter, velho. Que é o cliquezinho lá, né? É legal ele. O de 300 eu não garanto, que é muito master, galera. Sim, mano. É, tipo, muito master. Então tá, aqui, ó. Já vai mais um masterzinho aqui pra gente. E com isso aqui, a gente vai estar cada vez mais perto aí. Vamos pegar, acho que uns 152 de master. Acho que a gente pega 10 master, 10 levels de master aqui. Galera, não sei na verdade, ó. Vamos matar aqui e ver agora. Pou, foi lá, deixa eu ver. Nossa senhora, pegamos foi muito mais. E olha só, a gente tá 1450, galera. A gente precisa pegar 1475 pra poder fazer a missão do carinha ali do lado, né? Então, bom, vamos embora aqui, ó. Vamos fazer essa missão. Então tá, galera, já estamos aqui level 1476. Significa que a gente já pode enfrentar aqui, ó, esse boss aqui, galera. A única coisa que a gente vai ter que fazer agora é ter esse boss spawnado pra gente enfrentar ele. Precisamos pra ir até o 1500, galera. Que aí a gente vai ficar livre aí pra poder ir pro terceiro CIA, cara. Nossa senhora, não, já quero ver logo da gente chegar logo no terceiro CIA. E eu quero saber a fruta que vocês vão escolher também. Eita, tem um cara aqui. É por isso que eu não consegui o... Por isso que o NPC já tá despawnado, galera. Tem um cara bem aqui, ó. Toma espada, toma espada, toma espada. Mas tá bom, vamos entrar em vários servidores públicos aí, galera. Até a gente achar ali o boss spawnado. Então vamos dar um jeito aí, vamos fazer isso aí. E olha só, galera, esse servidor aqui tem o boss, cara. E vamos ali que vai ser a primeira vez que eu vou enfrentar ele nessa conta aqui, galera. Meu Deus do céu, tô até vendo. Não sei se a gente vai ganhar ou não, se vai ser difícil ou muito difícil. Porque a gente tá com ponto máximo em fruta. Só que em vida e o outro, a gente tá bem pouquinho, galera. Então vamos enfrentar ele. E vai ser muito bom se ele dropar o Water Key pra gente aí, que eu já deixo ali no NPC. Se bem que eu não tô comprando estilo de luta, né? Vocês podem ver que eu tô de combate aqui até agora, galera. Então, vamos lá. Vamos enfrentar ele aqui, ó. Pela primeira vez, vamos ver se jogar de Leopard contra ele aqui é uma boa coisa ou nem, galera. Toma, toma, beleza. Vamos lá. Só combão aqui, ó. Só combão, galera. Pou. Tá, o Cia Bicho spawnou ali, mas não tem problema não, galera. Tem problema não. Vamos aqui pra cima dele, vamos pra cima dele. Joga os... Nossa senhora, tem problema sim, galera. Meu Deus do céu, o Cia Bicho acabou com a gente. Calma aí. Como é que esse Cia vai ver, galera? Esse Cia vai ver aqui na nossa mão. Quanto de vida que ele tem? Bem pouquinho. Só 20 mil. Vamos jogar bastante ataque nele aqui. Ah, ele foi embora. Tá, então tá. Enquanto isso que o Cia se escondeu ali, vamos voltar aqui pra cima dele. Vambora. Bater aqui no Cia agora. Ai, meu Deus do céu. Ah lá, derrotamos o Cia, galera. Cia foi de vala, então vamos focar aqui de novo no boys agora. De volta nele, ó. Nossa senhora, galera. Leopard é muito fácil pra derrotar esse boys aqui, cara. Na verdade, ela é muito boa pra farmar, cara, ser sincero. Tá, calmou. A gente deu bastante dano nele, só que ele saiu ali da nossa agressiva. Vamos pra cima dele. Ai, meu Deus do céu. Tá, calmou, gente, que tá meio lagado esse servidor aqui, velho. O nosso Double XP tá acabando muito rápido, velho. Que isso? Ai, não, ele vai despawnar. Ah, droga, ele foi lá pra frente. Tá, se eu tomar um hit dele, eu acho que eu morro, galera. Então... Nossa senhora, fiquei com 800 de vida. Que isso, velho. Ter pouca vida é muito ruim por causa disso. Olha isso. A gente quase não fez nada e já morreu quase. Tá, tá morrendo ele. Joga um X aqui e foi, galera. Ainda pegamos a Water Key, cara. Que sorte. Olha lá, o Pama aqui, levels, galera. 2 levels. É bem pouquinho, né? Mas fazer o quê? Quando vai chegando no nível mais alto, vai ficando muito mais difícil upar, galera. Então, pegamos aqui um Water Key. Vamos entregar aqui pra ele, ó. Prontinho, ó. Chave d'água. Entrega com sucesso aí. A gente precisa ter um outro estilo de luta no 400 de Master pra poder pegar aquele. Mas, bom, não tenho não. Não tenho nem ele comprado, imagina o 400. É, galera, mais um servidor que não tem o boss spawnado, cara. Pô, o pessoal vem até aqui no fim do mapa só pra matar o boss e ir embora? Ou será que esse servidor é novo e não deu tempo de matar, de nascer o boss, cara? Não é possível que eles venham aqui no final, derrotem um boss e vão embora, velho. Cara, não acredito nisso não, deve ser. Alguém de script, sei lá, mano, porque pelo amor do céu, é muito longe da ilha principal. Ah lá, galera,
Achei. Tá spawnado aqui, gente. Então, vambora. Vamos dar aquela leve zupada aqui, né, galera? Pega aqui a missãozinha e vambora. Então tá aqui, galera, ó. Vamos derrotar aqui o Sea Beast, gente. Que... Nossa senhora, calmou. Sea Beast não, ó. Falei o bicho errado aqui. O guardião das maré aqui tá o nome dele, né? Que no caso é o Tide Keep. Ué, por que que é assim, sem tá com aqui da visão? A gente vê o nome Tide Keep e assim a gente vê guardiões da maré, velho. Não faz nem sentido um negócio desse. Mas tudo bem. Ele vai soltar ataque aqui. Vamos dar uma distanciada nele, porque não quero apanhar, tá certo? Tô, não tenho vida direito, então, ó. Prontinho, desviou. Hit. Z, beleza, galera. Vamos pra cima. Olha só esse aqui, ó. Pô, o X nele. Tá de boa, galera. Tamo indo bem, gente, ó. Joga o C aqui também. Tá, cadê ele? Aqui tá. Eita, pega, sumiu. Tá, gente, vamos continuar aqui. Já vamos derrotar. Por sorte nossa, ele não spawnou o Sea Beast. Então isso aqui vai ajudar muito a gente. Prontinho. Nossa, nosso Double XP acabou bem na hora que a gente fez a missão. Mas conseguimos, e pegamos aqui até o Tridente Dracônico, novo item pra gente. Eu vou equipar ele, cara, é muito estiloso. Tá, vamos lá, que a gente ainda falta 19 níveis ainda, cara. Meu Deus, só quero ir pro terceiro Sea. Então tá, galera, o último boss aqui que a gente vai precisar matar pra poder ir pro terceiro Sea, né? Então vambora, galera, que tá pega do céu. Meu Deus do céu, calma aqui. Nossa senhora. Peraí, deixa eu matar esse bicho aqui, galera. Aí a gente enfrenta ali o boss, cara, porque senão esse bichão aqui vai ficar atrapalhando a gente. Prontinho, matamos ele ali. Agora só derrotar o boss aqui, ó. É o último, porque vocês podem ver que eu já tô level 1498, cara. Isso significa que estamos muito perto da gente poder ir embora. E olha só, galera, a vida dele aqui, ó, tá muito baixa. Joga esse ataque. Prontinho, 1500, galera. 1501. E era pra gente poder ir pro outro Sea, não era? Tá bom, galera, a gente já pode ir pro outro Sea. Já deu uma pesquisada ali, fui dar uma lembrada se era isso mesmo, a gente já pode ir. Então vamos lá, que a gente vai precisar ir conversar ali com o NPC que fica ali dentro, galera, que no caso é o Red, né, o Red. Vamos correr pra lá, galera, ó, aproveitar que a gente tá de Mink, de Leopard aqui ainda, então a gente é muito rápido. Olha isso aqui, já chegamos, galera. Ai, meu Deus do céu, acabou. Vamos conversar aqui com o King Red, galera. E aí, estou triste, porque você tá triste? Você poderia incomodar o Repeater por mim? Eu preciso da permissão dele para nós podermos finalizar o update 15. Então vamos começar, galera. Aqui tá aquele Ripindra, galera, que de longe, ó, vocês podem ver aqui, ó, de longe é lá e tudo mais, dá pra vir aqui e enfrentar ele. Antigamente o pessoal não sabia como matar ele, mas descobriram que se colocar 12 usuários de Buda aqui com um clique, galera, é, dá pra derrotar ele, mano. Então tá aí, ó, ideias de como derrotar o... E agora aqui vem a cutscenezinha, né, galera? Você já conhece essa cutscene aqui, então vamos pular ela, cara, porque meio pela mão, né? E aí, galera, finalizada aqui a cutscene. Gente, fale com o seu capitão na zona verde. Isso significa que a gente pode ir aí direto pro terceiro Sea. Essa é uma mensagem psíquica. Eu fui selado pelo Ripin no terceiro mundo. Eu precisarei da sua ajuda o mais rápido possível. Por favor, venha e salve. Beijo, reis de cabeça vermelha. O My Game. O dono. É, o dono do jogo, né? Então vamos lá, galera, que a gente vai precisar ir pro terceiro Sea aqui. E com isso, a gente vai ter chegado no nosso maior objetivo, que é o terceiro Oceano, só que a gente ainda vai precisar chegar no level máximo, que falta aí praticamente 1000 levels ainda, velho. Então tem muita fruta pra vocês escolherem. Então vamos teleportar aqui, ó. 3, 2, 1 e vambora. Mas tá aqui, galera, chegamos no terceiro oceano. Conseguimos aqui o emblema, né, de Kodakzinho. Ganhou o terceiro mundo, velho. Emblemazinho aqui, só como eu disse pra vocês, a gente ainda tá bem fraco, mas pelo menos a gente já chegou no terceiro Sea, mano. Então agora vai ser a primeira vez, galera. Vamos comer ela aqui e vamos testar pra ver se ela vai ser boa ou não, galera. Já vamos dar o TP aqui lá pra cidade do porto, que é lá que a gente tá upando, né? Então prontinho, galera, ó, já chegamos aqui na cidade do porto. Deixa eu ver, tem alguém upando por aqui? Não tem ninguém upando por aqui, então vai ser a nossa vez de upar aqui, galera. Ah, e uma coisa que eu quero tentar nesse vídeo de hoje aqui, galera, é achar algum servidor aí que o pessoal esteja fazendo, que o pessoal tenha fazendo ali o... Como é que é? O Ripindra, galera. Porque, bom, eu não vou conseguir spawnar o Ripindra, galera. Então, eu não posso ir atrás do Cálice ou algo assim, né? Porque eu não tenho nem sequer nenhuma cor de haki. Imagine ter a cor pro Ripindra. Já pensou? Mas tudo bem, galera, porque a gente vai dar upadinha aqui na nossa fruta mesmo. Então vamos lá, que a gente tem que matar os piratas milionários aqui, velho. Vamos puxar esses dois aqui, ó, e vamos testar aqui pra ver como é que se sai. Eu quero pegar aqui o voo tornado, galera, que vocês sabem que o voo da Blizzard é muito daorinha de se jogar, mano. Meu Deus do céu, já tô tomando uma surra aqui pros NPC, galera, calma. Vamos juntar eles aqui no meio, ó, joga o Z neles. É, não parece ser tão forte assim a fruta, hein. E ainda mais também que a gente não tem ainda o efeito de... O efeito logia aqui contra ele. Nossa, mas ô, esses bichos são muito chatos, cara, que isso. Cara, que ataques insuportáveis esse deles aí, velho. Esse Z da Bizeto, você é louco. Toma.
Tá aí, galera, ó. Pegamos aqui a primeira Master da gente, 90 de Master, só que nem com isso a gente liberou um ataque. Ah, não, liberamos sim um ataque, que no caso foi o que eu queria, que é o Fly Tornado. É um bom ataque pra gente poder upar, ó. Se liga, a gente puxa os NPC aqui, ó. Puxa esse, puxa esse aqui também, esse aqui e esse aqui do cantinho, galera. Vem cá. Beleza, agora a gente junta eles um pouquinho aqui, ó. Almou. Joga o Z aqui só pra, né, dar aquele dano em geral. Mas eu acho que aqui vai ser ruim, galera, porque esses NPC tem esses ataques aí dele muito chato. É. Vai ser péssimo. Nossa senhora, Blizzard vai ser horrível de upar, galera. Mas que personagem chato de upar contra, véi. E olha que eu tenho bastante vida aqui, hein. Já pensou se a gente tivesse com muita pouca vida? A gente tava acabado na mão deles aqui, ó. Vamos lá, só pra finalizar. Liberamos aqui uma nova skill, que no caso aqui é o White Wolf, que é o Tornado. Então agora vai ser bem melhor pra gente poder upar. E bom, vamos derrotar um aqui, galera, porque falta um pra gente poder upar a primeira... Fazer a primeira missão aqui desse Sia, né. Não fiz nenhum até agora. Então essa vai ser a primeira desse Sia aqui, galera. Jogo o Z e o X e prontinho. Upamos aqui, ó. Ih, upamos um pouco leve que eu tô sem Double Master. Ou Double XP. Vamos pegar o Double XP então. Então pronto, galera. Já estamos aqui agora com o Double XP, né? Que a gente precisava, ó. Level 1000. Ou level 1000. Uma hora de Double XP ali. E vamos continuar aqui então o masterizar. Ah, é. Eu tô em servidor VIP, galera. Mas é só pra eu fazer a missãozinha aqui. Depois a gente vai pro servidor público. Que eu só quero ver se o Double XP vai ajudar bastante aqui nesses NPC ou nem. Então vamos dar uma olhadinha aqui, galera. Se vai ser útil, se... Ai, olha lá. Olha como é que esses bichos já tá contra mim, velho. Meu Deus do céu, que isso? A gente precisa da outra skill urgentemente, galera. Aqui no caso eu sei que também é um tornadozão, só que é um tornado legal. Vamos passar aqui pra esse lado. Eita, pega, calmou. E, tô errando os tapas. Aí, beleza. Puxa aqui. Ai, tô quase. Vou morrer. Vou morrer só tomando tapa. Olha lá, galera. Olha lá, tá funcionando. A gente joga esse aqui, ó. E depois joga esse ataque aqui. Que NPC chato, velho. Olha isso, galera. A gente vai tomar a sua. Por que vocês não escolheram a fruta Buda pra mim, não? E foi, galera. Aqui, ó. Fizemos a missãozinha. Eita, errei o ataque. Agora sim, fizemos a missão aqui. Deixa eu ver. Vamos pegar 4 levels ou 3? É, 3 levels. Só que a próxima vai ser só 2 levels. Porque vocês podem ver que a barra de XP aqui, ó, ficou nula, cara. Quase nada. Tá, galera. Agora eu tô aqui de volta aqui no Sia padrão, gente. Deixa eu fazer um negócio aqui. Deixa eu upar aqui a defesa, né? Que é o que eu mais vou precisar aqui nesse terceiro Sia. Porque aqui os bichos tá batendo forte, né? E vamos ali pro. Vamos ali no castelão, galera, porque eu quero ver se tem a missão do boss de elite, cara. Nossa, ia ser uma boa se tivesse, hein. Vamos chegar lá na missãozinha. E eu tenho que pegar aqui mais os outros ataques, né. Nesse vídeo aqui ainda a gente vai pegar a Holy Wind aqui, que é o 160 de Master. Só não garanto pegar a Blizzard Domination, cara. Porque... É muita Master essas frutas que vocês me mandam. Vocês nem pra falar pra eu jogar de Buda ou algo assim, que eu ia lá resetar os status, ó. Tô com 5 mil de fragmento aqui, dava aquele reset status, tá ligado, já. Mas eu vou aproveitar pra... Eita, pega! Que isso? 2 Sea Beast do nada, galera. Será que nesse nível que a gente tá, a gente consegue enfrentar um Sea Beast? Ai, meu Deus do céu. Vamos ver. Um Sea Beast normal, galera. Será? Olha isso aqui. Oh, esse Fly dá bastante dano. Só que aí surge aquele mesmo problema, né? Deles ficarem levantando a gente. 2 Sea Beast é perigoso demais pra mim. Então eu vou tá fazendo aquele 1 ali sumir, galera. Senão a gente não consegue derrotar 2. A gente não consegue derrotar 2, não, cara. Nem que eu queira. Tá, ó. Acho que o de lá de trás vai sumir, galera. Só esperar ele sumir, ó. Foi. Boa. Então, sobrou só esse aqui pra gente. Eu acho que um Sea Beast a gente... Meu Deus do céu. Desse jeito aí eu acho que eu não vou conseguir não, viu? Se ele ficar usando esse mesmo ataque bobão dele aí, ó. Tá? Esse aí a gente desvia. Beleza, vambora. Vambora, galera. Uso o Z aqui. Agora uso o F. Vamos torcer pra... Ele não usar esse ataque. Meu Deus, cara. Ele só usa esse ataque. Usa o resto dos ataques que você tem, meu parceiro. Para com esse aí, ó. Ai, meu Deus. Só porque eu fui falar pra ele fazer isso. Tá. Chegou uma pessoa aqui pra nos ajudar, galera. Então esse Sea Beast aqui já vai estar feito, cara. Você tem um... Nossa, o cara deve ser level máximo, galera. Não, e ele tá de Blizzard também. Que isso? Chegou dois caras aqui, mano. Vamos ver, a gente pode pegar uns itenzinhos aqui, né, galera? Senhora, foi. Derrotamos, galera. É, não pegamos nada. Pegamos level aqui, pelo menos, né? Tá melhor do que nada. Ai, o cara vai querer me matar, quer ver? Cara, não dou bout não, ó. Sai daqui. Ó os caras brigando lá, galera. Do nada. Do nada, uma treta gigantesca, mano. E eu vou dar um fora daqui que eles vão tentar matar, mano. Vão tentar não, eles vão me matar, né? Os dois tá atrás de mim, cara. Eu não dou bout, galera. Não me mata não, que eu tô longe de spawnar lá no castelo, seu bomba. E ó, a gente ganhou um título aqui, ó. É Beast Runter, porque, como eu disse, foi a primeira Sea Beast que a gente derrotou, galera. Legal, mano, legal. Então vamos subir aqui antes que spawne mais um Sea Beast ou um barco, né? Sei lá o que pode vir daqui. Mas eu não quero enfrentar nada ainda não, galera. Vamos dar uma subidinha aqui, ó. Vamos ver se tem a missão de Boys Elite pra gente fazer. E que seja no lugar aqui que a gente esteja, né? No porto ou ali na Great Tree. Porque ir até lá na Turtomancy é desafio.
Deixa eu ver aqui. Será que tem a missãozinha? Não tem, velho. Meu Deus. Ah, vamos pegar uns baús que tem aqui por perto, galera. Pode ser que a gente dê uma sorte aqui, ó, de vir no baú, né? Não sei quanto tempo que esse servidor já tá on aqui. Eu já peguei muitas vezes o cálice no baúzinho que fica aqui em cima. Só que já pegaram aquele baú. É, galera, não tem nada aqui, não. Nenhum baú a gente teve sorte de pegar o que eu queria, né? Então, por enquanto, só solidão e tristezas aqui acontecendo, galera. Ó, e o pessoal já tá aqui em volta, ó. Tá cheio de gente aqui. Seria muito bom se... Seria muito bom se do nada um deles aparecesse aí com cálice, né? Mas como não vai aparecer, vamos voltar lá pra cidade do porto, galera. Pra gente poder aí masterizar a nossa Blizzard até o level 160, pelo menos. Ah, galera, muito chato, cara. Olha... Mano, olha isso! Onde eu fui parar? Cara, que isso, mano? Você é louco? A altura que eu fui? Tá, calmou, galera. Calmou. Não tem como, galera. Não tem como. Ô, vocês me odeiam, né? Vocês escolhem umas frutas difíceis de upar aqui, pelo amor do céu. Mas a gente vai tentar. Acho que o problema é por causa desse NPC, velho. Que olha, ó a distância que vai esse ataque, velho. Mano, é muito longe pra um NPC, cara. Você é louco? Parece um boss esse bicho. Mas tudo bem. A gente sofre aqui e tenta, né, galera? Ah, mano, eu não toco no chão. Para. Então é isso, galera. Vambora que a gente já tá quase pegando aqui o level suficiente. E a gente ainda não tem o efeito de logia, cara. Isso é uma coisa muito chatinha. Seria muito bom se a gente já tivesse o efeito e ajudar bastante a gente. Eu ia parar de ficar tomando essas espadadas aleatórias aí que eles jogam, né? Mano, eu vou ficar muito bravo com esse NPC, cara. Nossa senhora, não consigo andar, velho. É encheção de saco demais, velho. Esses bilionaires aí, cara. Que isso? Milionaire, né? No caso, bilionaire deve ser o outro lá de cima. Mano, eles são muito fortes pra um NPC. Mano. Eita, pega. E eles não levantam, eles ficam bugados no chão ainda. Prontinho, galera. Morri pra um deles, só que, né? Então, matei ali os quatro que eu tava enfrentando. E foi, galera. Aqui, ó. Pegamos. Nossa senhora, eu jurei que a gente... Olha isso aqui, galera. Mano do céu, 94.285. 94.000 que... Meu Deus. Por um nada, a gente não pegou a Master ainda pro ataque, galera. Ah, meu Deus, eu jurei pra vocês que a gente ia conseguir, mano. Por isso que eu ia até mostrar pra vocês, só que não veio. Meu Deus, toma. Aí, foi, acho que agora vem. Pronto. Aí, galera, sim. Agora sim a gente liberou mais um ataque, que é aquele tornadão pra cima, ó. Isso aqui vai ser muita apelação. E, ó, tá chegando o carinha de Buda ali. Mas, bom, galera, eu vou continuar upando mais aqui com a Blizzard. Por favor, vou recomendando frutas melhores aí, porque era pra eu ter upado bem menos, galera. Só que eu dei um exagero. Eita, pega, tem um cara aqui, ó, atrás de mim. Ô, sou level 1800, cara, não vem não. Mano, os caras tá tentando matar, galera. No terceiro, se é assim, né? Todo mundo quer te levar dessa pra pior, cara. Calmou, deixa eu vir pra safe. Como eu tava falando, galera, aqui no terceiro mundo é muito mais fácil de upar, pegar level, essas coisas, máximo. Então hoje a gente vai mudar de fruta de novo, galera, porque a gente pode aí agora, vamos pra uma próxima fruta aí, galera, interessantíssima, que no caso aí é a fruta light, gente. A light aí, galera, é a próxima que a gente vai mudar, gente. Então vamos girar uma fruta aqui e pegar a light agora. Quer ver, ó, toma. Eita, peguei literalmente a fruta que eu tô. Tá, pera aí, a gente pegou uma Blizzard aqui. Deixa eu ver que frutas eu tenho aqui, galera, que eu fiquei girando umas aqui, ó, nenhuma. Tá, então eu vou ter que entrar com minha conta aqui pra fazer essa loucura. Bom, galera, já tô aqui com a próxima fruta que a gente vai pegar, que no caso é a light, galera. Tá no título, tá na thumb, então não precisa muito de segredos, né, galera? Então vamos comer aqui, ó, lightzinha, galera, e prontinho, gente. É agora que a gente upa de light. Meu Deus, tem um tal de Nick me olhando aqui, tô com medo, ele parece ser emo. Mas tá bom, galera, vamos continuar upando aqui. O lugar que eu tô upando é aqui na Turtle Mansion mesmo. Só que eu tô com um pouquinho de medo de sair aqui pra fora, que vocês viram que aquela hora que a gente tava aqui já tinha um cara perseguindo a gente, velho. Então, sei lá, né, vai saber. Ah, e o bom aqui da Light, galera, é que ela é level bem baixinho, vocês podem ver. Ela é como uma fruta de mundo inicial mesmo, né, lá pra usar no primeiro CIA e tudo mais. Então, acaba sendo muito fácil pra gente upar com ela. Eu também já tô quase saindo daqui, galera, desse lugar que a gente tá upando, porque eu tô level 1800 e essa missão é 1800, então se a gente pegar 1875, a gente já vai poder ir pra outro lugar, farmar, tá certo, galera? Eita. Meu Deus do céu, acerta o hit, Kodak. Então vai ser bem facinho, galera. Só vamos puxar aqui os NPC, ó. Aí, calma aí que eles não dão tanto dano assim, não. Relaxa, galera. E o bom é que eles não voam também. Aquele baixo, ela só bate, tipo, girando assim. Então é muito mais fácil pra gente se manter um pouquinho vivo, sabe? Diferente de lá da primeira ilha, do Porto, onde os milionaires e os bilionaires, nossa, espancava a gente lá. Ô, oh, calma aí, eu tô no NPC errado, sou burro. Já ia matar uns NPC ali que não tem nada a ver com o up da gente de hoje, galera. Ah, e esses aqui também não são tão difíceis assim de farmar eles não, gente. Vamos farmar uns três aqui, porque eu quero pegar Master aí, gente, pra gente poder ter os outros ataques. Mas acho que só nesse daqui a gente consegue pegar esse, esse e esse aqui. Então, calma aí, vamos ver se eu tô certo. O negócio é que eles são um pouquinho tanque, né, gente? Só um pouquinho só. Eles só ganham, só segura um bocado de vida aqui, um bocado de pancada da gente, velho. Isso é muito chato, tá?
tá. Mas beleza, a gente precisa dos outros ataques, que aí vai melhorar muito. Prontinho, matamos 3, olha só, pegamos 3 ataques de uma vez. Meu Deus, a gente já tá quase com todos os ataques possíveis, tão fácil assim. Ah, isso aqui vai servir muito também pra gente caçar Sea Beast, galera, e também aí pra gente poder caçar outras coisas. Ah, e a Light também vai servir, porque hoje, gente, eu vou deixar a Fekar farmando aqui o haki do armamento, tá certo? Porque eu tenho que pegar aí as cores de haki pra gente poder spawnar aí, galera, o Hip Indra eu mesmo, caso eu pegue um cálice. Então vai ser muito útil pra mim. Ah, eu esqueci que eu já tenho mais ataque, né? Tô meio bobo aqui. Prontinho, galera. Não liberamos o último ataque ainda, mas já já ele vem. E ó, aquele cara tá me seguindo, galera. Meu Deus, eu acho que ele descobriu que eu sou eu, mano. Nossa senhora, tá, vamos levar esse aqui. Liberamos aqui o último ataque, galera. E agora eu quero fazer o que eu disse pra vocês. A gente liberou todos os ataques aqui, muito fácil. Eu quero dar uma caçada aqui, galera, agora, em cálice do Hip Indra, mano. Porque se a gente achar, eu posso pedir pro pessoal do servidor spawnar o Hip Indra, gente. Pra gente, no caso, né? E eu podia achar alguém também que me carregasse nas raids, né? Ia ser bem útil. Ah, deixa eu ver aqui, galera. Ih, aquele cara realmente tá me seguindo, mano. Tô com medo dele já, hein, gente. Tô com medo dele já. Deixa eu ver. Great Tree, vamos pra lá. Aqui, galera, achei. Vai ser o primeiro Urban que a gente vai matar. E ele dá bastante XP, galera. Se eu não me engano, acho que a missão dele dá até mais XP do que... Não, não dá não. Ele é level 1750 e o outro lá já é 1800. Ele não dá mais XP, não. É, mas é equiparável. Podemos assim... Cadê esse NPC, galera? Pelo amor do céu. O bicho sumiu. Aqui, achei. Meu Deus, como é que você foi parar aí, cara? Pelo amor do céu. Para, fica quietinho. Nossa, mas a gente demora um tempinho pra matar ele também, né? Que isso? Tá, cadê? Ele sumiu. Tá, a gente já tá quase derrotando ele ali, galera. Já pensou o primeiro boss elite que a gente derrota nessa conta, ele dropa o que a gente quer? Tá, não dropou. É, não dropou, mas a gente ganhou o título, ele não dropou nem o item, cara. Ah, eu acho que eu já sei, galera. A gente vai precisar disso daqui, ó. Cadê? Double drop, galera. Vamos pegar isso aqui. E tá na mão, galera. 2 chances de drop aqui, ganhei. Vambora. Eu vou testar essa fruta aqui também, galera, contra um Sea Beastzinho, né, cara? Ah, tem que ser. Ontem a gente testou a Blizzard contra a Sea Beast, galera, e até que se saiu bem, né? Podemos testar agora aqui a Light contra o Sea Beast, só pra ver. Se bem que ontem a gente não tinha todos os ataques da Blizzard, né? Faltava o Domination. Quero ver, hein? E a gente se saiu bem. Se a gente tivesse ele, ia ser um pouquinho melhor, né? Mas tudo bem, vamos spawnar aqui e vamos ver se a gente consegue spawnar algum Sea. E olha só, galera, não spawnou Sea, mas spawnou Baco, cara. A gente pode testar aqui contra eles, né? Já que eu nunca... Ih, esse ataque aqui não agarra em barco, galera. Meu Deus do céu. Tá, vamos descer aqui, ó. Toma. Tá, a gente tem que acertar o ponto. Não sei, velho. Nossa, a Light é péssima pra acertar os outros, galera. Os ataques dela não agarra, velho. Que isso? Ai, meu Deus. Me entalei aqui. Ai, ficou só o grandão da vivo aqui, galera. Esse ataque não agarra nele. Vai destruir meu barco. Não. Toma. Não destrói meu barco. Não. Tá, mas agora que a gente tá com o dobro drop, eu tenho certeza que pelo menos o item a gente pé... Travou. Ah, tá. Foi, galera. Derrotamos aqui e pegamos o Godse Cálice. É isso. Então tá, galera. Ativei ali os haki com minha conta principal e botei aqui o Cálice, gente. Então já vambora aqui, ó. Que é hoje que eu libero esses portal, galera. É hoje que esses portal libera. Ai, tá pega, meu Deus do céu. Vamos mandar uns ali aqui pra galera. Quem quiser aceitar aí, mano, que aceita, né? Mas se eu morrer, não tem problema também, não. A gente só renasce, porque eu acho que eu nem dou balde pra ninguém que tá aqui dentro falar a verdade, né? Mano, eu só quero pegar dano suficiente pra poder abrir o portal. Mais nada, galera. Esse é meu sonho, meu maior sonho nesse exato momento é isso, galera. Toma. Ai, meu Deus do céu. Nossa, eu já vou morrer. Ai, morri. Não morri, tô vivo ainda. Nossa, o cara é muito... Pelo menos esse spawn point aqui, né? Pelo menos isso. Tá, e a gente saiu... A gente entrou em PVP, ó. A gente saiu do PVP, né? Mas como eu disse, eu não dei bounty pra ninguém. Não tenho level pra bounty, então tô tranquilo, galera. Vamos de autoclique aqui nele, ó. Porque eu tenho que dar o máximo de dano possível, galera. O máximo. Meu Deus do céu. Cadê ele? Tá aqui. Vambora. Joga V aqui. Joga tudo. Mas eu acho que com esse dano que a gente já deu aqui, já foi suficiente, hein, galera. Ele ainda tá na primeira forma dele. Então eu acho que tá ótimo já, hein? Meu Deus, morri pro NPC, galera. Ainda ganhei um Fallen Hero ali, ó. Que eu não faço ideia do que esse título é. Pronto, galera. Ele tá na segunda forma dele. Vambora. Tô vendo nada, velho. No Block Switch não dá pra ver nada, mano. Tem de tudo aqui. Tem raça V4, tem Buda, tem Jit de... Sei lá... Ele foi parar do outro lado, galera. O bichão tá lá do lado de fora, mano. Que isso? E o pessoal que tá nesse servidor aqui é meio ruimzinho, viu? Pelo amor do céu, galera. O pessoal não dá dano no Hip Indra, mano. Você é louco. Olha lá, eles estão lá dentro ainda, pra vocês terem uma noção. Eles estão se batendo lá, achando que o Hip Indra tá lá. O povo desse servidor é meio perdido. Ih, jogaram ele na água, galera. Na verdade, ele não vai cair na água ainda, não, hein? Ele tá aqui, ó. Tá vivo o homem, galera.
Mano, tanto de dano que eu dei nesse boss aqui, galera, não tá escrito, mano. Conseguimos, pegamos o Valkyrie, pegamos o level, liberei o uso dos portais ali, peguei um título novo e um bocado de coisa e ainda upei level pra caramba. Que isso? É, galera, eu acho que pegar Dragon não foi uma boa, porque a gente vai tomar uma surra pra todos os bosses possível que existe dentro do jogo. Não vamos upar. Mano, olha isso. Olha a surra que eu já tô tomando. Calma aí que eu esqueci de upar aqui o statusinho, né? E olha que eu tô focando muito mais na nossa vida, galera, do que em todas as outras coisas. É tanto que vocês podem ver que, né, o Master da vida já tá quase no máximo aqui, ó. Enquanto o outro não. O daqui de energia. Porque a gente acaba nem gastando toda a energia que a fruta tem aí pra gente, né? Então, eita, pega, vai dar ruim. Ah, sabia que ele ia conseguir me puxar. Toma. Eu preciso trocar meu item também, né? Esqueci que a gente tinha pegado a capinha aqui, ó. Vamos usar ela. Eu prefiro até mais usar ela do que eu. Ih, eu tô em combate, eu acho. Ah, não, não tô em combate, não. Você tá bobo, Kodak. Só na equipou mesmo, galera. Bugou. Pronto, aí, ó. Agora tamo com o item aqui um pouquinho melhor. Ela dá vida extra e tudo mais. É tanto que a gente saiu de 11 mil de vida pra 12 mil de vida, né? Tá, calma, calma. Galera, calma, calma que a gente ainda tá tentando derrotar um NPC com isso aqui, velho. A gente não tirou nem metade da vida dele. Vamos dar mais um pouquinho de dano aqui, galera. Dá um pouquinho de dano e vamos fazer o seguinte. E olha só, galera, a vida dele agora tá bem menorzinha aí, ó. Como vocês podem ver, cara, usei a minha outra conta pra me ajudar, né? Ela já tá por aqui, né? Por que que não usar, né, gente? Agora é saber, será que eu consigo derrotar ele com essa vida que ele tá? Será que eu vou ter que me auto-ajudar mais? Não sei, depois desse boss aqui a gente vai direto pro servidor público, porque pode ser que a gente encontre pessoas farmando boss, né? Essas coisas. Então a gente pode farmar junto. Vamos tentar sempre derrotar o boss, esse boss aqui, galera, porque ele fica perto da Turtomancy, e na Turtomancy tem muita gente, cara. Então é mais fácil spawnar a gente aqui do que ficar tentando lá na Kickland, galera, onde a Big Mom fica, né? A Big Mom dá muito mais XP, só que é muito mais difícil ter alguém lá pra farmar. Cara, que horror, gente, que horror farmar de Dragon, mano. Por que que vocês escolheram Dragon, velho? Dragon, Dragon, não! 56 horas aqui depois, galera, ele tá quase sendo derrotado e a gente não vai liberar quase nenhum ataque, né? Na verdade, a gente não vai liberar nenhum ataque, a gente vai liberar só o Fly, galera. Mas, pelo menos, a gente vai poder ir de um lado pro outro com esse Fly, né? Já vai ajudar bastante a gente aí. Tá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Falta pouquinha vida, pouquinha vida, pouquinha vida. Toma, foi, galera. Nice. Derrotamos. Vamos ver quanto que de Master. Eu acho que a gente pega uns 120 de Master, galera. Acho que é mais ou menos essa média aí que dá de Master esse boss aqui, né? Ó lá, tá aumentando a Vibre Skill, né? Oh, 130. Aí, galera, 130 de Master. Faltou só um pouquinho pra gente liberar o X, que é as garra dracônica, mas ele ainda não vai ajudar a gente a upar. O que vai ajudar a gente a upar aqui é o C, galera. Porque ele vai agarrar em mais de um NPC. Mano, que tristeza ver essa fruta. Tá, vamos partir pro servidor público, que pode ser que lá a gente encontre algumas coisas acontecendo, né? E eu falei pra vocês que sempre rola alguma coisa aqui no servidor, já tá rolando PVP aqui, ó, a gangue do PVP. Vamos passar por aqui, galera. Ah, é, né? Eu esqueci que a gente tava de light, era pra eu ter aproveitado pra deixar fecar, gente. Só que adivinha, o bobão aqui esqueceu de deixar fecar. Mas tudo bem, não tem problema não, galera, que eu tô atrás de boys aqui, mano. Vamos ver aqui o que eu acho, galera. Será que tem, ó, aqui, ó, tá vendo? Tem um boys spawnado aqui, galera. Se o pessoal vir, se a gente der um dano aqui em cima deles, ó, o pessoal vem parar aqui, velho. De pouco em pouco eles vêm. Nossa, eu tô vendo que ter pega Drago foi uma péssima escolha de vocês pra mim, hein? Eu acho que vocês simplesmente me odeiam. Galera, comenta aí embaixo, o que eu fiz de ruim pra vocês me odiarem tanto? Porque não é possível que alguém me dê uma Drago em pleno século 43, mano. Isso aqui é feito pra gente passar sufoco, ó. Tem um cara ali, tem um cara ali. Será que ele vem pra cá? Será que ele vem pra cá? Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Tem dois caras vindo. Tem um cara vindo por ali e um cara vindo por aqui. Ai, meu Deus. Bate no bicho aí, cara. No bicho, em mim não. Isso aí, pega o bicho. Vai, vai lá, vai lá, vai lá. Pega ele, isso aí, boa. Nosso Superfly aqui, galera, já tá funcionando, ó. E ele vai morrer pro boss, esse carinha. Tá chegando. O carinha voltou ali, galera. O que tava de Buda não desperta voltou. Vai no boss, cara. Não enfrenta outro cara, não. Meu Deus, ele não larga o osso. Galera, ele tá indo em cima do outro cara, velho. Tô vendo que a gente só vai conseguir liberar o X mesmo hoje, viu? Porque o negócio é difícil. Vou ter que ficar upando aí. Tá, beleza. Boa, galera. O quê? Só isso? Ah, tá. Nossa, tinha bugado. Tudo bem, galera. Liberamos aqui o X e ó, a briga rolando ali entre eles. Será que eu consigo matar esse cara aqui, ó? Nossa senhora. Ih, toma. É, mas ele não tá com PP ativo. Ele tá apanhando de quem, então? Ah, ele tá com PP ativo sim, galera. Eu só tava meio ruim de mira aqui nele, ó. Venha. Eita, pega. O cara me ajudou e agora eu tô tentando matar ele. Vê se pode um negócio desse, galera. Ó lá, acertei ele, mas ele parece meio burrinho, hein? Nosso primeiro PVP, galera. Nem tô level máximo, hein? Toma. Vamos lá. Vem. Pegou. Nice, galera. Ih, olha só. Já toma esse aqui também pra ficar esperto, bobão. Vai fugir, hein? Vai fugir não. Ih, isso que errou. Toma aqui. Ih, eu errei também. Toma aqui, ó. Pegou. Arrastou, já foi. Mano, o ruim é que a gente só tem dois ataques, né? Fica meio difícil. Se a gente tivesse de light, matava ele. Tem mais um cara aqui, ó. Tá rolando a briga do século aqui, tá, galera? Vocês nunca vão ver uma briga assim na sua vida, cara.
Nossa senhora, calma, calma, calma. Tá rolando de tudo nesse episódio. Menos o pá, né? Que é o... Nossa senhora, tem um card de Rubble aqui. Toma. Tá rolando de tudo, menos o pá, que era o objetivo aqui da série. Olha onde a gente tá, velho, pra brigar. Tamo no céu aqui, praticamente. Ah, a vida dele recuperou toda, galera. Ah, eu vou morrer. Corre, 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 corre. Vamos correr, galera, vamos correr. Deixa esse cara aí. Olha ele aqui, galera, ele veio atrás de mim, mano. Cara, esse cara não desiste, gente, tá? Mas calma aí que eu tô escutando o Sea Beast, galera. É isso que eu quero saber, mano. Como é que a gente se sai com esse único ataque contra o Sea aqui que a gente tem, né? Vamos pra lá, vamos pra cima dele ali, ó. Tem dois caras contra o Sea ali, velho. Dois Buda Wake. Por que que eles estão parados em vez de atacar o Sea? Tá, vamos chegar aqui, galera. 33 mil de vida, 29 mil de vida o Sea tá. Vamos tentar atacar ele aqui, ó. Vamos chegar o máximo possível de perto. Beleza, demos um hitzinho aqui nele, mas eu acho que a gente não vai conseguir nada aqui não, viu? Chegamos muito tarde pra tentar acertar alguma coisa nesse Sea, galera. Toma aí, ó, mais 3 mil de vida. Será que 6 mil de dano já conta aí como dano? É, a gente só ajudou os caras a ganhar mais ponto aí, ó. Vou jogar esse cara dentro da água aqui, ó. Não gostei dele. Mas tudo bem, galera. Vamos atrás de um Sea a gente mesmo aí. Pra ver se eu consigo me sair bem aí, derrotando um Sea Beast de Dragon, galera. Nossa senhora, eu tenho que... Mano, eu tenho que fazer alguma coisa. É só, galera. Da última vez a gente não conseguiu dar conta aqui dos barcos, né? Mas vamos ver se... Nossa senhora, se a gente não conseguiu dar conta do barco de Light, que tinha 3 ataques, imagina o que eu posso fazer aqui de Dragon, que tem um ataque e demora 66 dias pra recarregar. Nunca na minha vida, mas nem nos meus melhores sonhos isso aconteceria, galera, mas tudo bem, né? Vamos lá, vai que eu tô nos piores do sonho e isso acontece nele. Toma, toma, vambora. Vamos lá, galera, vamos lá. Derrota esse barco aí, Kodak, pelo amor do céu. Usa Z nele, usa tudo aí que tem direito, cara. Sai de dentro. Tá quase sendo estourado ali, galera. Toma, beleza. Combate aqui, ó. Toma, beleza, vai. Tá com pouca vida, galera, tá com pouca vida esse daqui no canto, ó. Foi, afundamos mais um. Mano, não dá pra dar mãozada no barco, seria muito útil, né? Se pudesse bater aqui, ó. E usa o X aqui. Z de novo. Nossa, não tô acreditando que não vai dar, galera. Não vai dar, cara. Não vai dar. Não. Corre com o meu barco. Corre com o meu barco daqui. Não. 95 de vida, galera. Não. Calmou. Vou tentar bolar uma estratégia aqui, galera. Vamos fazer assim, ó. Um hit corre, galera. Ih, vai dar ruim já. Nossa, afundou meu barco. Ui, meu Deus do céu. Calmou, galera. Tive a estratégia. Vamos correr aqui, ó. Acelerar o barco bem rapidão. Dar um Z e voltar pro barco, galera. Não. Mas bom, galera, hoje o negócio aí, velho, vai ser uma loucura, galera. Porque eu peguei uma fruta aí de, fazendo raid pirata, galera. Que é uma fruta muito da hora, velho. Que, no caso, é essa belezinha aqui, gente. Olha só, mano, sim. E bom, galera, fruta aí que a gente vai comer eu já mostrei pra vocês, né, cara? A próxima aqui é a nossa Dog, cara. E ela eu vou tentar despertar ainda, galera. Ah, se bem que eu não lembro como é que faz pra pegar o coisa da Dog, não. Mas tudo bem, não tem problema não. Que ela a gente vai tentar despertar, nem que a gente entre aí com outras contas ou chame inscrito, amigo, sei lá, galera, tanto faz. Mas tá aqui, galera, agora a gente tem a Dog, mano, e a gente tem que ir atrás aí de pegar 300 de Master com ela, né? E eu vou tentar fazer isso aqui nesse vídeo ainda mesmo. Então tá, galera, nesse episódio aqui eu vou tentar despertar pelo menos um ataque da nossa fruta e também vamos masterizar ela aqui pro máximo, galera. Nesse episódio tudo ainda hoje, hein, meu Deus, eu não tenho isso aqui. Então calma aí, porque a gente vai chamar um amigo nosso, né, galera, pra poder participar aqui, pra poder ajudar a gente a upar, enquanto também a gente vai tentar masterizar os ataques tudo com um amigo nosso. Só que a gente vai fazer isso ali na Big Mom, galera, assim, mano, vou usar a Big Mom, vou chamar algum amigo meu que tem Robux aí, queira gastar eles com a gente, pra assim eu poder masterizar, galera. Eu não falei que eu não poderia ter amigos que gastassem Robux. Na verdade, essa série não tem nenhuma regra, né, galera? Nosso único objetivo é upar das frutas do 1 ao 2450. Não tem regras. A regra é, não tem regra. É basicamente isso. Ah, meu Deus, eu tô indo muito longe. Eu quero upar ali, galera. Eu quero ir aqui na Cake Ocean. É literalmente ali onde tá apontando. Olha só, gente, já spawnou uns barcos. Porque eu quero ir lá, galera, porque a gente vai liberar aqui pelo menos o ataque X aqui antes do nosso amigo vir me ajudar, galera. Antes do amigo vir ajudar, depois a gente libera todos os outros ataques junto com ele, tá certo? E aí, quando a gente liberar tudo, a gente desperta um ataque da nossa fruta. Vai ser a primeira fruta que a gente vai despertar algo. Então calma aí, ó. Eu vim pra cá, galera, porque eu quero juntar os NPCzinhos aqui, ó. Deixa eu juntar esses dois aqui. Vem pra cá. Cadê? Aqui, ó, galera. Vamos juntar eles aqui rapidão, que a gente já derrota 3 aqui e tenta pegar 100 de mastery, galera. Que é mais ou menos o que eu quero aqui pro vídeo de hoje. Então tá, eles estão vindo, ó. Tão vindo. Dá um socão aqui de novo. Vamos esperar. E obviamente depois eu vou upar de level aí também, né, galera? Eu não gosto de ficar muito upando de level. Eu não upo tanto de level em vídeo, galera, porque é meio chatinho, né? Se não for aqueles vídeos realmente de 1 ao 2450, eu acho meio parado, galera. Então eu upo sempre que eu tô no off, né? Um dia inteiro
dinheiro que a gente tem pra upar no upo tanto level, upo uns 200, uns 100. Isso aí é bem tranquilo, umas duas horinhas já dá ali. Cara, mas é muito ruim não ter um estilo de luta, galera. Olha isso aqui, velho. Ei, meu Deus do céu. Essa conta aqui deve ser uma das mais raras que existe no jogo, né, galera? A gente não tem nenhum estilo de luta. A gente tá com combate quase level máximo. Mas tudo bem. Opa, tem Big Mom, galera. Tem Big Mom, agora que eu fui ver. Vocês viram ali, ó? Tem Big Mom, calmou, calmou. A gente vai lá agora, galera. Olha só, velho. O cara tá derrotando a Big Mom lá em cima, galera. Que isso? Como é que eu não tinha percebido essa Big Mom viva aí? Vem cá, vem cá, vem cá, filho. Vem cá, vem cá. E toma aqui, galera. X, beleza. Vamos subir ali e ajudar o carinha a derrotar a Big Mom, né, galera? Olha só. Ai, meu Deus do céu. Nossa senhora, preciso dar dano nela. Preciso dar dano nela urgente, galera. A gente precisa dar dano na Big Mom aqui, ó. Urgente. Ô, mano, por favor. Meu Deus, eu não vou conseguir pegar dano na Big Mom nunca, galera. É um script que tá aqui. Tá, matei o script. Matei o script. Isso aí dá uma abertura pra gente pegar um pouquinho de dano aqui na Big Mom, galera. Beleza, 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 beleza. Aí ele já se teleportou de novo. Eu não tenho ataque. Nem assim eu consegui, galera. Era um cara de script. Olha isso aí, tá vendo? Meu Deus do céu. Aí não, galera. Usando script fica fácil, né, cara? Pelo amor do céu. O cara simplesmente só deixou a FK ali. Dane-se. Mas tudo bem. Vamos upar aqui, galera. Vamos de ups aqui. Então vambora, vambora. Cadê, cadê, cadê? O que que eu quero mesmo? Esqueci. Então tá lá, galera, olha só, meu amigo Takashi já tá aqui, cara, e ele vai ficar spawnando aí Big Mons pra gente poder farmar, galera. Vou começar, agora que a gente já tá quase level máximo, vou começar a usar assim, galera. Porque se eu fosse upar e fazer a missão ao mesmo tempo, que nem eu fiz com a Drago, Spirit e tudo mais, gente, a gente ia upar pro level máximo muito fácil. E eu quero testar algumas outras frutas. Então eu ainda quero sofrer um pouquinho mais, galera. Mas eu quero pegar Mastery das frutas. Esse é meu maior objetivo também aqui, ó, ter Mastery de frutas aqui, mano. E ó lá, vamos ver aqui, galera, quanto que a gente vai conseguir. Deixa eu ver, liberamos ali um ataque, né, que foi a massa pegajosa, e pegamos aqui uns 140 de Mastery, 150, 160, 160 de Mastery no total, galera. Meu Deus do céu. Tá, mas vamos continuar aqui, galera, ó. Vambora, vambora, galera. Toma, beleza, gente. Beleza, beleza, beleza. Z e X. Tá, galera, então vai dar super bom aqui. Daqui a pouco a gente já tá aqui com o item, tá, com o item não, com o ataque ali, o talharim, né, galera? Aí vai ser bom, vai ser bom. Pera aí, o F não dá dano não transformar. Faz tanto tempo que eu não jogo com a Dog não desperta que eu nem lembro como é que, o que que dá dano, o que não dá dano. Não lembrar nem os ataques, falar a verdade. Tá, vamos lá, vamos lá. Ele vai derrotar mais um aqui e prontinho, galera. Acho que vai uns 180 aí de Mastery. Não, sei. Nossa, quase 200, gente. Ah, é, né, galera? Esqueci de aproveitar pra pegar a quest, velho. Meu amigo me lembrou ali, ó. Vamos ficar pegando quest aqui. Ih, não dá, nem dá. Não dá pra pegar a quest, galera. Ele lembrou se eu tava pegando a quest ou não. Mas a gente nem consegue pegar a quest ainda. Vamos continuar aqui, galera. Vamos continuar aqui, ó. Essa briga aqui contra a Big Mom, velho. Pode vir aqui, ó. Joga o X nela, assim, pra ela cair no mesmo lugar. E o Z, prontinho. Tá, vamos continuar aqui, galera. Vamos continuar. Joga aqui o Z de novo. Mais o X aqui, ó. Eu que vou finalizar ela, hein. Ih, não foi eu não, galera. Não tive dano suficiente. 200. Tá, liberamos aqui o ataque talharim, que é aqui, o C, né? Que a gente gira aqui e se joga em cima, assim, com a massa e tudo. Ó lá, esse ataque aqui mesmo, galera. Mas tá, vamos atrás aí dos 300 de Master. Ainda bem que a Doug é só 300, galera, então é bem de boa. Depois a gente vai despertar ela. Prontinho, galera, 238, mano. Então foi, galera, foi. Vambora, vambora, cara. Que depois disso aqui a gente ainda tem que despertar a fruta, velho. Meu Deus do céu. Deixa eu ver, 253. Então estamos praticamente na metade, né, galera? Falta ali 47 de Mastery pra gente poder colocar tudo aí. GG. Olha só, galera, ganhei até a espada da Big Mom aqui, velho. Eu vou ficar com ela mesmo, ela é muito mais estilosa. Como eu tava dizendo, ela é muito mais estilosa, né, galera, de se usar do que a outra, mano. Então eu vou ficar com ela. Mais um aqui, galera, mais uma Big Mom. E a gente já consegue despertar aqui, galera, os ataques da nossa fruta, cara. Depois disso, a gente vai raid. Já tá, já falei aqui pra ele, galera. Depois disso aqui eu vou chamar mais dois amigos. Dois inscritos meu, galera, amigo. Não sei quem que vai participar, se vai ser inscrito ou amigo. Os primeiros que vier, porque, tipo, agora são 3 da manhã, galera, não sei o que tá livre. Então a gente vai tentar arranjar alguém aí, galera, vamos tentar arranjar alguém pra ajudar nós. E foi, galera. Prontinho. Upamos aqui, ó, 303 de Mastery. Agora vamos raid. Vamos raid. Chamar mais pessoas. Mais pessoas, galera. Vambora. E bom, só pra eu ver um negócio aqui, galera. A gente, além de mim, a gente vai precisar chamar aqui mais dois amigos, galera. Aqui, ó. Porque o Takashi vai ali e dois amigos aqui. Então vamos procurar aí. Então tá aí, galera. Começamos aqui a nossa raid. Vambora, cara. Vambora. Olha os carinha aí, ó. Meu Deus do céu, velho. E eu vou ficar bem... Eu sou o bebê. Verdade, né? O Takashi tá com a Buda não despertada, galera. Ele fica pequenininho. Imagine eu. Se o Takashi é pequenininho, eu sou anãozinho, galera. Tá bom, mas vamos esperar aqui, galera. Vamos ficar só de boas aqui na primeira ilha mesmo, ó. Tranquilar acima da árvore e deixar os moleques fazer o trabalho, né, velho? Isso aí que é bom ter os amiguitos pra ajudar a gente, ó. Tão lá, ó. E eu aqui, ó. Só assistindo.
Olha lá, galera, eles já passaram pra segunda parte lá e vão pra cá, ó. Dá um dashzão louco aqui e corre, galera. Corre, meu Deus. Vamos pra lá. Daqui dá pra gente ver a destruição que eles fazem, galera. Literalmente eliminando todo mundo que tá ali, mano. Eu quero subir em cima dessa casa de chocolate. Essa barra de chocolate aqui, mano. Aí, consegui. E é isso, galera. Mais uma ilha feita aqui já. Vamos passar pro outro. E ó, eles estão lá, galera. Estão lá. Acho que depois dessa daqui vai faltar mais uma ilha, né? Acho que é isso mesmo. Mais uma ilha. Aí a ilha do último despertar, galera. A ilha totalmente de doce, né? Porque aqui tem um chão de grama e tudo mais. Lá no finalzinho é tudo doce, mano. Tá, galera, vamos... Eita, pega. Vamos só assistir a pancadaria aqui, velho. Olha isso. Até Soul Guita tá rolando. Tá aí, galera. Última ilha já, gente. Última ilha e o boss já spawnou, cara, lá. Tá vendo lá? Tá lá no meio, mas é de ver. Eu vou ficar super afastado aqui porque já tem até NPC atrás de mim, mano. Eu não quero... Não quero essa treta pra mim, não, galera. Vai atrás dele lá, Zé. Tô aqui só de cantinho, galera. Agora eu tô pensando, será que a gente desperta mais de um ataque? Será que a gente só desperta um? Não faço ideia, mas eu vou dar um socão nele aqui, galera. Nem chegou lá meu ataque. Tá, calmou. Vamos ver aqui, ó. Toma, galera. Vamos pra cima também, galera. Vamos ajudar aqui, ó. E toma, gente. Meu Deus do céu, ajudei. Ih, matou o boys? Matou o boys, galera. Nice. E tá aí, gente. Nossa primeira raid que eu tô fazendo. Vocês podem ver que a gente ganhou o título aqui de Tekken Kirsten, né? Que é quando a gente faz pela primeira vez, se eu não me engano. E agora é só a gente vir aqui, clicar em acender 500 fragmentos. E ó, olha só isso aqui, galera. Primeiro ataque, meus mano. Bem da hora, galera, mas vamos partir lá, vamos fazer mais uma raid. Mas tá aí, gente, ó, vocês podem ver, olha, 1, 2, 3, 4, 5 títulos de uma vez a gente liberou. Que isso, cara. E mais uma raid feita aqui, galera. Vamos lá, ó, 1000zão de fragmento a gente tá ganhando, então ainda estamos ganhando mais do que perdendo, ó, porque aqui vai ser 1000 fragmentos. Ih, aqui a gente já começou a perder. Mas tudo bem, galera, tudo bem aí, ó, mais um ataque aqui pra gente despertar, vamos despertar e agora a gente tem o X aqui. Ih, não é o X, ué, que tá? O F, isso aí, agora a gente tem o F. Mas vamos continuar, galera, vamos mais um aqui, porque a gente ainda tem uns fragmentinhos. Mais uma raid, galera. Foi, mano, mais uma raidzinha aqui. Vamos ver quanto que já tá custando. Deve tá uns 60 milhões já, né? Pelo amor do céu, velho. 3 mil fragmentos e dá pra gente fazer mais uma, galera. Agora a gente liberou o X. Aí, galera, acho que essa foi a última despertada que a gente fez. Vamos ver aqui, ó, porque depois disso eu não vou ter mais fragmento nenhum, galera. Então, 4 mil, acabou os frag, velho. Aqui, ó, a Queen de Quest aqui, galera. 2425, que é literalmente o nível que eu tô agora, é o nível da última missão, galera, que é o Candy... Não é o Candy Pirata, não. É o Snow Demons aqui, galera. Esses bichão aqui, ó. E a gente também não tem nada despertado aqui, galera. Olha só isso aqui, velho. A gente praticamente não dá dano no soco, cara. Meu Deus do céu. Eu vou ter que usar skill aqui, galera, pra aumentar o nosso dano aqui nos NPC, velho. Que senão a gente vai ficar aqui 36 anos. Mas tudo bem. Pelo menos a gente vai conseguir derrotar eles aqui. A gente também vai fazer algumas outras coisas, como esse aqui é o último episódio, né? Vamos despertar aí todos os ataques da fruta. Tentar despertar um ataque da Buda, né, galera? Pra gente poder ter a transformação despertada, que é a única coisa que importa na fruta Buda e vai ajudar a gente a também não cair na água, né, galera? Isso aí é muito, tipo, muito útil mesmo. Mas tudo bem, vamos lá. Se a gente tivesse com estilo de luta, qualquer estilo de luta, galera, tipo, qualquer estilo de luta bom, a gente já estaria muito mais avançado. Mas eu resolvi, né? Não tem estilo de luta. Ah, é, eu tô vacilando, galera, tô muito vacilando. Eu tenho que matar eles aqui, eu tenho que finalizar eles com a última skill usando a fruta, pra gente poder ganhar pontos, pra assim a gente poder masterizar a fruta, galera. Então, ó, tira um dano aqui e dá um X, gente. Assim, ó, assim mesmo que a gente tinha que fazer, ó. 17, 20, não, mas vai demorar muito pra liberar um ataque, porque é 100 de master pra liberar um ataque, galera. Ih, na verdade não vai não. Com o único NPC a gente conseguiu 62. Então com esse aqui a gente já consegue 100. Não, não conseguiu não, 87, tá. Quase. Ah, e agora que eu percebi, né? A gente só pode derrotar os daqui. Aqueles lá não tem nada a ver. Fui burro. Errei, fui moleque. Vamos continuar aqui. Oxe, o NPC que tava lá tá vindo pra cá. Foi mal, cara. Não queria te bater, não. Mas tá, ó. Agora vai nesse aqui, galera. Ó, deixa eu tirar a vida dele. Não! A gente derrotou ele com combate, velho. Desse jeito o combate vai pegar 300 de master. Vamos pegar mais missão aqui, galera. Vamos pegar mais missão aqui. Mano, nesse aqui eu vou mostrar tudo, galera. Porque falta tão pouco pra gente pegar o level máximo que tem nem por que ficar cortando o vídeo, galera. Vai ser um pano mesmo. A gente ainda vai girar fruta, despertar. Apertar todos os ataques e fazer uma raidzinha ainda, galera. Então, mano, temos que mostrar tudo. Olha a vida que ele ficou, gente. Mas pelo menos com isso a gente vai liberar um ataque aqui, galera. Que é o salto de Buda aqui. Vamos lá e já vai ajudar a gente a dar mais dano. X e pronto, galera. Liberamos aqui uma skill a mais, que é o C. Bem legal. Ó, vamos usar aqui agora as duas skills que a gente tem, galera. Que é o C. Ih, nem precisou das duas. Só usei um e já derrotamos os NPC tudo ali. O par de combate é muito triste, galera. Olha só o danozinho que a gente dá nesses NPC, velho. O 900 de dano, velho. 990.
não é nem 1000 por clique, galera. Nossa, God 1 é 2000 por clique, mas tudo bem, ó. Toma um X e toma um C agora. Pô, foi boa. E ó, eu tô vendo que a gente vai conseguir masterizar aqui antes da gente pegar level máximo, galera. De tão fácil que vai tá, não vamos precisar nem enfrentar uma Big Mom, velho, pra vocês terem noção. E eu ainda vou tentar despertar um ataquezinho, galera. Será que a gente consegue, cara, despertar ataque aqui? Porque agora são 4 horas da manhã, galera. Não deve ter ninguém online pra ajudar a gente a fazer essas loucuras aí, cara. Tomara que esteja, na verdade, né? Toma. 153 de Master, galera. 153 de Master. Falta só 50, cara. Só 50 e GG. 182 de Master, galera. A gente já tá aqui. Então significa que falta aí menos de 20 de Master, galera. Meu Deus do céu. Falta só 18, cara. 18 de Master, mano. Nossa, a Buda é tão fácil, na verdade. Na verdade é que essa última ilha aqui dá muito XP, né, galera? Vamos concordar aqui. Então acaba sendo um pouquinho mais fácil do que o normal, cara. Então toma aqui. Pô, foi, galera. Beleza, beleza. Vem cá, vem cá. GG, gente. 187, cara. E fizemos mais uma missão aqui ainda. 193 de Master, galera. Eu acho que... Nossa, não, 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 não. No próximo. No próximo eu acho que vai, galera. 196 de Master a gente já tem, mano. Mano, vamos liberar explosão de Buda ali. Por que que tudo é impacto, explosão? Tudo tem Buda no nome, né? Tá, então vamos lá, galera. E a gente já tá level 134, mano. Nossa senhora. 134 não. 2434. Às vezes eu dou uma loucura com os números, né? E erro tudo, mas tudo bem. Ó, vamos ver quanto de Master que a gente pega aqui, galera. Prontinho, cara. 200 de Master cravadíssimo, galera. Isso significa que a gente masterizou toda a fruta Buda aqui também, né? Utilizando dos ataques dela. Junto também aí, utilizando o soco aqui do combate, cara. Isso pode dizer que a gente pode parar de usar o combate se a gente... Ou, combate não. Pode parar de usar a fruta Buda se a gente quiser. Mas, obviamente, eu não vou fazer isso porque eu quero testar o último ataque dela aqui farmando, cara. Deixa eu ver como é que é. Como é que é? Deixa eu ver. Vai. Usa aqui o V, galera. Toma. Olha só. Mano, olha onde eles foram parar. Espera eles juntar aqui. Espera eles juntar e só um X. Pô, foi. Tá, então agora é só a gente pegar level máximo mesmo e torcer pra eu conseguir fazer uma raid aí, galera. Então, vamos continuar aqui, ó, a nossa jornada pro level máximo. Então, quando eu tiver level máximo, eu volto com vocês pra gente tentar fazer uma raidzinha, cara. Vai que a gente consegue, né? Então tá, galera, última missão aqui pra gente, ó. Como vocês podem ver, tô 2449. Vamos pegar aqui a Snow Demon aqui, galera. Cadê? Pera aí. Vamos lá, galera, ultimazinha, última missão de todas. E a gente vai lá na mansão pra eu poder girar uma frutazinha, galera. E se eu achar pessoas aqui, né, acordado uma hora dessa, galera, a gente faz uma raid sim, cara. Se eu não achar, então não vou conseguir fazer raid. Porque eu não consigo solar uma raid, galera. Todo mundo sabe disso, que é impossível solar. Tipo, não é impossível solar raid Buda, mas tem que ter os itens certos e a raça também. E um estilo de luta decente. Adivinha, eu não tenho um estilo de luta decente. Raça decente pra solar, nada. Dá pra solar. Mas do jeito que eu tô, não. Mas a gente, eu consigo, na verdade eu já solei raid, né, de Buda, mas agora aqui não vai dar. Mas o objetivo aqui principal é o level máximo mesmo, galera, é isso que a gente quer aqui. Então vamos lá, galera, aqui, ó, mas isso daqui a gente já faz tudo aqui, galera, e vamos pro level máximo agora. Vou derrotar eles aqui até usando o poder da fruta, galera, ó, e toma, foi, galera, level máximo finalmente, cara, 2450. Depois de todos os episódios aí que a gente usou diversas frutas que vocês recomendaram pra mim aí, e até a última fruta Buda também, que foi vocês aí que falaram, finalmente a gente conseguiu o level máximo, galera. E agora aqui a gente vai lá pra mansão. Enquanto isso, ó, nossos status tudo no máximo aqui também, galera. Olha isso que da hora. E mano do céu, deixa eu vir aqui, galera, girar uma fruta aqui só pra ver o que que eu consigo aqui, ó. E giramos, meu Deus do céu, não acredito nisso, galera. A gente conseguiu uma fruta Buda no final aqui, cara. Armazena. Tá, vamos fazer uma raid aqui pra tentar despertar pelo menos o Z, galera. Pelo menos o Z. Vamos chamar uns inscritos aqui. Não sei o que que... Não sei. Amigos, inscritos, staff do meu servidor Discord, que inclusive é esse que tá na tela de vocês, mas vamos lá. Tá, galera. Falei que ia chamar os amigos aqui, ó. E chamei o Breno SP e chamei o Johan Campinas. Oi! E aí, Jo? Cadê, mano? Eu vou carregar, mano. Tô com a melhor fruta do jogo. Qual fruta que tu tá, Zé? Deixa eu ver. Eu não consigo ver. Ele vai fazer a raid com isso aí? Tem raid da Falcon? Não. Já pensou? Oh, já pensou Falcon despertada, cara? Que loucura. Imagina a Spin despertada, mano. Nossa senhora. Tá. Oh, mas é o seguinte, galera. Essa série aqui é o último episódio da série que vocês estão participando. Tipo assim, é o último episódio da série inteira também. Porque era pra upar pro level máximo com frutas aleatórias que os inscritos escolhiam, tá ligado? Então a última fruta escolhida foi Buda. E eu tô aqui pra upar e vou despertar um ataque da Buda. Só pra ter a transformação. Porque, né? Não tenho. Tô pobre. Faz sentido. Então vamos lá, vamos lá. Vambora, Johan. Tu vai solar, Johan. Tu vai solar isso aqui, hein, Johan? Pô.
Que empolgação. Aham, sempre falar. Que empolgação. Vou. Ó, que é isso aqui? Por que que eu sou anão? Ih, não gostei disso não, hein. Olha o lagartixa do Breno. É o que? Mostarda, o nome dele. Mudou? É o Mostarda. Mudou de nome? Depende dele, mano. Esse aí não é o mesmo do outro. Mostarda. Ah, é verdade, né? Depende do dia dele. Depende do dia dele, né, cara? E o Jorge? Não, o Jorge é no LOL. O Jorge mudou o nome. Ele é Michael, conhecido agora. Ah, Jackson? Não, só Michael. E o Michael Jackson? Não é Michael. Mas esse daí é, mas esse daí não é o mesmo, é outro. Michael, pô. Entendeu? É diferente. É isso aí, é por isso que é diferente. Porque um é no... Meu Deus, vou morrer. Mas já? Zoeira. É isso, cara. Que isso, mano? Como que isso é possível? Morrer pro cara de Spike. Tá louco. Quando que eu tenho Spike despertado, quando é que você que sabe, mano? Eu não sei não, velho. O Ripindra me deu bloco. Ele odeia brasileiro, ele falou assim, dane-se brasileiros, e me deu bloco. Ficaram comédia, Kodak. Eu sei, ele não faz atualização e ainda odeia brasileiros, né não, João? Dê sua opinião. Mano, não sei quem é esse cara, mas ele parecia um comédia mesmo. Era uma comédia, Johan, não faz com esse cara não, mano. É, Johan, nem queira saber, Johan, senão tu vai ficar bravo com ele. Sabe o Felipe? Ele é pior que o Felipe. Oh, meu Deus do... Pessoal do vídeo não vai entender nada. Cara, deve você também, nossa. Mano, deve muito. Galera, comenta aí, Felipe, pague o que deve. Pague o que deve, Felipe, me pague o que deva. Eu juro, se a galera comentar isso, eu vou mandar print pra ele, mano. É, galera, comenta aí, pague o que deva. Irmão, se decida. Foi mal, cria. É, você quer que o cara te pague ou não quer? Não, não quero que comente, mas não, eu quero que ele me pague. Ô, João, vamos juntar eu e tu. Vamos juntar eu e tu assim, chamar ele pra ir pra alguma coisa, a gente junta eu e tu, bate nele assim, agiota, tá ligado? E aí, editor, beleza, mano? Tendo um bom dia? Dormiu bem, meu mano? Acabou meu double XP, cara, que isso. Relaxa, mano, que você não ia ganhar aí, não. É, bom, já tô level máximo, né? Mas eu que já queria me preparar pra próxima atualização, é. Já tem XP suficiente, quando atualizasse eu já tava máximo, tá ligado? Já pensou? Que isso, mano, como funciona isso? Isso aí, meu, explica. XP acumulativo. Pô, assim, eu tô nível máximo, mas 10 atualizações já, tanto boss que eu mato, mano. Então, cara, mas você pegou a missão do boss? Não, mas já era tanto de coisa que eu tenho 600 de maestria, mano. Mas você pegou a missão? Porque você tem 600 de maestria. Maestria dá muito, mas é level não, XP de level é diferente. Level é outra coisa, mano. Level é outra balada, galera. Né não, João? Eu deixar no ar, mano, o cara explanou agora, velho. O João só está quieto. Vou morrer. Tô concentrado que eu quase morri. Ô, vou deixar na mão de vocês, tá? Relaxa, depois que eu tiver V4 esse comédia aí já era. Que isso? Cadê o João? Pô, esse comédia é muito forte, rapaziada. Isso aí não é comédia não, isso aí é comediante mesmo. Ô, o cara que falou que ia carregar ele tá recuado dentro do mar, galera. Sobrou pro Breninho. Vai, Breno. Errou então, mano, porque eu tô com pouca vida também, velho. Ô, galera, a gente não vai perder isso aqui, né? Calma aí, não, vai perder não, relaxa. Vou botar o item aqui que é o meta. Pronto. Que item? Botei o item de regenerar a vida. Mas tu sabe que só regenera com soco, né? Não, botei o item de regenerar a vida mesmo. Ah, tá, o lei. É, se ativar o gol aí eu boto outro item. Entendi. Quase que eu fui de base aqui, mano. Vai, João, pega ele, João. Eu fui quase morri aqui, rapaz. Ele tá vindo pra cá, João. Ih, vai dar ruim. Nossa senhora. Você é louco, quase morri agora. Isso aí, galera. Boa sorte. Tá bom, vou um pouquinho pra cima dele também. Cara, eu tô com 100k de dano acumulado aqui, batendo nele. Mano, esse bicho aí... Aê! Alguém morreu? Foi. O cara morreu, galera! Tadinho. Que isso, meu. Ah, não, não. Pô, morreu, não. Jurei que ele tinha morrido. Vou despertar negócio aqui com você, mano. Ah, eu também. Ah, vou despertar aqui uma habilidade também, ó. Acabou. Z. Aí, ó. Todo mundo peguei agora... O F, pô. Todo mundo se transforma. Boa, aí galera. Agora, só pra mostrar, ó. Toma. Isso aí, ó. Peguei isso essa aí. Aqui agora. Mas é isso, galera. Tchau.